Bom dia, bom dia, bom dia, caros criptolovers, crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia, galera. Bem-vindos ao Morning Crypto, episódio número 109. E tem bastante coisa para gente falar hoje, né? Ou oh, bem-vindo aí para quem está assistindo o jogo agora, CSzinho, jogo da PEN versus. VP Virtus Pro, os caras conseguiram fazer uma façanha de um 14 a 14, perdeu um eco dos caras, mano, é inacreditável. O jogo tá acontecendo, deve estar tá no último round, a gente tá aqui vibrando. Pra quem curte, pra quem curte um Counter Strike aí, eu vou te falar que começou quente hoje, começou quente, né? galera aí no Brasil deve estar tá assistindo, é a galera que tenta tá assistindo, tá assistindo desde as 5 da manhã, pra gente tá fácil, né? Aí quando a gente tá é à tarde. Mas no BR. No BR é. Nossa, é difícil. Cinco da manhã é difícil. Bom dia, MNDBE. Valeu, salve aí. Obrigado pelo follow. Italovic, valeu pelo follow. Diegoides14. Obrigado pelo Prime, meu amigo. Né, valeu, valeu pela força aí. O Elber, ontem, depois da live, mandou cinco cinco subs de presente pra galera do bloco. Valeu, Albert, Obrigado pela força de sempre, viu? Valeu pela força mesmo. Tamo junto. Bom dia aí, galera que tá no chat. Já chegou logo cedo, Runema. É, Mamba Trade, chegou já lastrando, né? Fala cambada. Thiago Sass, Thiago BTT. Havas aí diretamente de Portugal. Estarei aí semana que vem, hein, Agavaz? Lisboa. Chego dia 3 à noite, tarde pra caramba. Fico dia 4 para um evento que eu vou participar de um painel junto com o governo da Estônia, com, Estônia, com o Startup Estônia. E volto no dia 5, saio de madrugada também. Mamba quando vai mostrar seu setup? Vou até vou abrir aqui, vou abrir o setup. Welber, Andrew, Paulo Varasquim, tamo junto. Bom dia, galera. Bom, recadinhos, né? Olha só: meta de subs. Estamos com 100 subs de 150, olha só aqui em cima, ó. assim que chegar a 150 sai mais uma Trezor, sai é a quarta Trezor, é o quarto sorteio de Trezor que a gente faz aqui no Morning Crypto. Então logo mais teremos mais uma Trezor, que é uma das melhores hardware wallets do mundo, para você armazenar com toda a segurança suas criptomoedas, seus tokens, suas altcoins, suas shitcoins e o seu Bitcoin, né? Teremos aí, teremos mais um sorteio muito em breve. Ah, e como você faz para se inscrever? Utilizando o seu Amazon Prime, que você pode deixar aqui no canal se inscrever gratuitamente com o seu Amazon Prime. se você não tem, vale muito a pena. R$ 9,90 na Amazon te dá direito a livros, música, filmes, séries, documentários, descontos, frete grátis, e ainda te permite se inscrever aqui no canal, fidelizar. O Morning Crypto, o canal é de OzTV, aqui na Twitch. E participar do sorteio só para os subs, né? Ainda estou me resolvendo aqui com a questão dos ads para sub que não devia ter acontecido, mas aparentemente foi uma pane da Twitch aí. Vamos ver se a gente volta. Ah, o Agavá saiu de Lisboa quando começou a pandemia. Cara, ia ser um prazer te conhecer lá se desse. Quem sabe, né? Quem sabe uma próxima em Coimbra? Né? Morro de vontade, eu só conheço o Porto. A única vez que eu fui para Portugal foi fazer uma reunião é, no Porto. É, fiquei um dia só também, sempre, sempre na correria. Né? Chega num dia à noite, aí fica durante o dia. Fiz a reunião, depois andei a pé para conhecer algumas regiões do Porto, a pé correndo, né? que eu tive a tarde livre. E depois no dia seguinte, aí de madrugada, eu voltei. Bom dia, André Julião. Bom dia. Tá? Ah, então, a notícia, eu não sei se eu vou fazer, né? Eu não sei se eu vou fazer. Por acaso, por acaso, a PGL, que é a organizadora do, do, do Major que está acontecendo em Estocolmo neste exato momento, né? o Major GCS, que é o campeonato mais importante do ano de Counter-Strike, que o ano passado não teve por causa da pandemia e está acontecendo presencial lá, eles aprovaram o nosso canal para fazermos transmissões, transmissões comunitárias. Somos aprovados, então consegui, consegui aí a, a, a liberação para passar o major, assistir o major com vocês, para quem curte CS. Eu não sei se eu vou ter coragem porque eu tô, né? Assisto muito, assisto muito CS, mas eu tô, tô meio perdido. Mas pode ser que daqui até o final da... até o final do campeonato a gente tenha uma live aí junto, curtindo, né? Bacana, bacana. A gente pode transmitir a live diretamente aqui, ó. Bacana, né? Então vou, fa vou fazer. Eu vou pegar jogo Brazuca. Jogo Brazuca, acho que vale a pena. Vale a pena. E aí, a gente comenta e vamos ver o que sai, né? Eu tenho, eu tenho outro especialista em CS aqui do meu lado na produção, aqui, assiste muito CS também, né? Já xinga, já sabe o que a galera faz de errado. <laughs> e vamos ver patetadas aí no CS. Cara, achei muito legal. Recebi um e-mail hoje de manhã, aprovando. Tem umas regrinhas lá, tem umas regrinhas tal, mas, putz, dá, dá pra fazer de boas, dá pra fazer de boas, vamos fazer. Ah, sim, aposta de bloquitos para os jogos, sem dúvida. Vamos ver, vou pegar aí. Hoje, hoje já aconteceu dois jogos brazucas, né? Começou aí, é, teve o jogo da Godsent, começou é, aqui na Estônia, era meu dia 15. Começou atrasado, tudo atrasou hoje. Tudo atrasou, né? E agora tá terminando o jogo da PEN. Deve, cara, se, se não acabou é porque a PEN empatou com os caras. Acabou? Perdeu. Então perdeu. PEN perdeu. Os dois os dois, os dois Brazuca rodaram no primeiro jogo. É, é melhor de um o primeiro jogo. Ah, que pena. Mas quem, mano? Vão ter outros. Tem, tem, tem uma porrada de time Brazuca no Major esse ano. Uma porrada. Vamos ver. Cara, pelo menos agora eu tenho, tenho, tenho posso transmitir, cara. Posso transmitir aí pra, pra, pro bloco. É legal, né? Bom, vamos lá para o nosso momento Pagamarreco de hoje. Ai, não, aí, o Mamba tinha falado do setup. Deixa eu, eu abrir aqui, ó. Cadê? Antes de ir o Pagamarreco, Mamba, olha só. Tá aqui o set, parte do setup. Esse computador que tá aqui no. Esse laptop não é mais ele, porque ele foi o, o que morreu. né esse aqui, é, Essa transmissão foi do dia do, do evento Bitcoin 2021 que eu fiz. Né? E aqui foi 12 horas ao vivo ó, de evento só nesse dia né? não foi 12 horas total de evento né dois dias de evento tal. Tem uma outra aqui também De uma outra tentativa de setup utilizando os dois MacBooks que eu tenho aqui que um, um um tava com problema e eu estava utilizando o outro aqui como de suporte mas é, esses tudo isso aqui virou um só um note. Um note que é esse que tem o Windows aqui. Que eu estou fazendo a transmissão direto desse note. Esse note aqui ele é um i7 com uma placa de vídeo RTX 3050, com 16 GB de RAM, 8, 16. Acho que tem 16 GB de RAM, não me recordo, né? E um HDzinho um SSD aí de 512. É um MSI. Ele chama Katana. É um MSI Katana que não tem, não, infelizmente ele não chega no Brasil, né? Mas vamos lá, cadê? Momento Paga Marreco, tá aqui? Vamos voltar pro momento Paga Marreco. Achei. Então o que tá na foto lá é o que torrou. Esse aqui agora é um deu uma melhorada aí, que comprar toque de caixa para não ficar sem sem fazer o morning crypto, né? O outro lá hum, não aguentou não. Ele foi pro espaço mesmo. Não tá, não, tá, não dá, pra fazer nada nele. Assim, ele liga. O computador liga, mas ele trabalha numa velocidade que eu não, cara, não sei o que aconteceu. Ele tá muito devagar, o, o, o Maczinho. Não dá mais. E esse aqui tá da hora, assim. Com a placa, tem uma placa de vídeo decente aqui. Eu tô conseguindo fazer a live com uma qualidade melhor. Né? A qualidade tá boa. Tá rápido pra caramba. Então, tá sem assim, me resolver. Esse Note aqui resolveu o resolveu animal. A Miriam tá fazendo uma foto aqui, acho que ela vai vai postar a foto já já. Bom dia, Alex, bom dia. Então vamos lá, para o momento Pagamarreco de hoje, para o momento Pagamarreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da Shiba. Né? 40% apostou em positivo, 60% apostou em negativo, né? 4.412 bloquitos no fundo atual. Então, que rufe os tambores... E quem será que, galera? Quem será que deu da Shiba, né? Positivaça! Ela voltou depois da queda. Depois da queda. Vou ser sincero, eu não sei o que aconteceu com a Shiba. Não sei se é por causa de, de novas falas aí do patrono, mas a Shiba retornou das trevas. Positivou em 14. 12%, 12,14%. Minha nossa. eu <laughs> Não faz nem sentido. Deve ter sido alguma correlação maluca da cabeça da galera com a última fala do patrono. Mas, bom. Mundo insano, né? Mundo insano. A gente sabe que esse mercado é bizarro. Então, olha só. Paga marreco. Passem os seus bloquitos. Tá pago. Tá? Tá pago. É, ó, o RJ, né? Ó, tem gente que tem dinheiro investido. Agora tira o dinheiro e vai abaixo de novo. Pode ser. Pode ser, né? Ó, RJ, você, eu, eu vi que teu, teu nick aí, ele tá um pouco diferente, né? Vê se você não tem que dar um rename para recuperar os bloquitos. Porque se você trocou o nome na Twitch. Pode ser que você esteja sem bloquitos. E aí você tem que utilizar aquele comando rename. Exclamação commands. Ou exclamação rename. E o bote bot andarilho aí vai te falar o que tem que fazer. Tá? Se você precisar recuperar seus bloquitos aí. Que porventura tenham se perdido. Tá? Ah, Shiba foi listada numa corretora. Eu não vi isso. Eu não vi isso valeu pelo toque Douglas eu não vi cara né que coisa <laughs> mercado a gente sabe né mercado é insano bom vamos falar aí governos reguladores notícias de mercado e algumas coisas interessantes sobre NFTs começando com o regulador de Dubai já anunciou aí que haverão novas o regulador de Dubai anunciou que haverão novas regulações para investimentos em tokens, eles querem ser uma jurisdição aí mais amigável. É, então eles colocaram aqui um novo framework. Então, se você pretende, né, fazer algum, alguma empresa trabalhe com investimentos ou você vai fazer investimentos em tokens na região do UAE, você precisa seguir essa essa, esse novo framework regulatório... Que eles colocaram de pé... Tá... Ou, então eles colocaram lá... O framework que reflete as propostas... As propostas que foram... É, colocadas né... No, no, na consulta pública... Que eles fizeram... Então houve uma consulta pública... Eu vou colocar esses links todos para vocês... Tá? Então esta é a consulta pública... Na consulta pública sobre regulação de tokens... Eles vieram com diversas é, questões, diversas perguntas, trazendo explicações, terminologia, tudo. E na consulta pública eles passam isso aqui como o potencial documento. As pessoas têm acesso, vão dar seus pitacos lá na documentação. E aí é né, um rascunho. E depois isso vira a regulação. Tá? Então. Aqui tem a explicação, diz que há um novo ambiente regulatório, se você quiser lançar alguma coisa na região dos Emirados Árabes Unidos. Fique atento, tem regulação nova de pé baseada no conteúdo desta consulta pública aqui. Beleza? Guarda, guarda essa informação aí que ela é importante. Bom, a CME é, tá vendo aí fundos apostando contra apostando contra o Bitcoin Contra os Bitcoins. Né? Se você olhar futuros, e é engraçado o que a gente vai ver aqui na sequência Em algum lugar. Eu tô olhando aqui ver se, Eu coloquei na sequência mesmo, eu fiz patetada, vai estar tá fora de ordem Eu acho, acho que vai estar tá fora de ordem, vamos ver o fundo, os fundos da Grayscale a performance deles está bem melhor, pelo menos da semana passada, está bem acima do que a performance dos uh, dos ETFs, né? E aqui, obviamente, acima da CME, provavelmente, né? Ob obviamente, provavelmente. Então, vamos acompanhar. Como a gente vai continuar olhando o preço, né? Porque isso aqui, como eu sempre falo, isso aqui reflete preço, não reflete valor. E, e teve uma, uma entrada entrada de recursos no ambiente do, de cripto em Bitcoin muito alta né, com a entrada dos Bitcoins. Dá uma olhada aqui no inflow de assets semanal. Né? Esse aqui é um relatório que a gente sempre comenta aqui, os relatórios da CoinShares. Então, olha só o que acontece essa semana. Né, de recursos aí chegando para o Bitcoin. Foi muito recurso. Muito recurso. Do fundo de Ether, Do fundo de Ether, ele também teve uma entrada de valor, ainda mais com ele chegando ao ATH. A gente vai olhar aí sobre ATH, o que, que andou acontecendo. Né? Parece que o mercado inteiro está feliz. Até a BACT que a gente viu na semana passada. Até a BACT aumentou 180%. Eles fizeram um acordo com a Mastercard e a Fiserv para pagamentos em cripto. Eles tinham, tinham listado, né? A gente viu que tinha listado e o mercado não tinha ficado muito feliz com a listagem deles e tal. Os caras bombaram ontem. Então, não é só o mercado do cripto que é doidão, não, tá? Qual o qual link esse da, da Bact? Mamba? Ó, se for o da Bact, tá aí, ó. Se for o do, da, do mercado, tá aí também. Coloquei os dois. Tá? Coloquei os dois. Bom dia, amigo Valeu, tamo junto. Bom, então estão os dois aí, os dois links. Mercado, tá aí também. É o segundo link que eu postei, tá, Mamba? Beleza. Então, Bakht deu uma recuperada. A gente tinha visto semana passada, né? Eles listaram, aí ficou meio... O mercado não tava, né? Deu uma quedinha e tal. E esse essa semana parece que gostaram do trabalho que a Bakht tá fazendo. Né? Ainda mais fechando. Parceria com a Mastercard é coisa grande. Vamos aguardar. Porque tem um monte de coisa. Os caras anunciam. E depois da água, né? Quando faz o da água o projeto, né? E vamos ver, vamos acompanhar. Empresa listada na bolsa, eu acho que ela tem que ter um processo um pouco diferente. É, tipo, não é como tão no mercado cripto. Ela tem um pouco mais de responsabilidade com o que ela anuncia, né? Porque se ela tem, né? Se é que sec vem vem em cima, vem em cima com propaganda falsa, marketing falso. Não pode fazer. Né? no mercado cripto a gente sabe que é terra sem lei, é faroeste total, né? Mas no mercado tradicional, aí com eles listados em bolsa, eles têm que ter mais cuidado. Então provavelmente vai sair, mas vamos continuar acompanhando. Vamos continuar acompanhando. Bom, entrando já que aqui, ó, saindo um pouquinho de reguladores do mercado, ou desculpa, de governo e reguladores, vamos falar sobre Dow. -Dow? Bom, vocês sabem, né? DAOs são as organizações autônomas descentralizadas que estão ganhando, ganharam muita força com a criação do Ethereum, né? Você poder criar smart contracts que gerem automaticamente recursos, um programa de computador que pode gerir recursos financeiros de maneira automatizada, isso não tinha antes e agora tem, né? Graças ao Ethereum até sempre eu faço o disclaimer, né, da galera que fica brigando, Bitcoin brigando com Ethereum e vice-versa, um não concorre com o outro. Eles estão em mercados absolutamente diferentes. Eles têm governança diferente e eles têm propósitos muito diferentes, né? Muito propósitos muito diferentes. Então não vale a pena essa briga se você ainda tem na cabeça que é para ficar brigando com Ethereum, não. Já falei várias vezes aqui, gasta sua energia para brigar contra quem merece. A gente tem aí maus reguladores, a gente tem maus governos, a gente tem muita falta de educação adequada nesse mercado. Coloca sua energia, investe toda essa energia que você tem para ficar no Twitter brigando com Ethereum, com Solanaers, com os com os NFTs da vida aí, com a galera no ITN NFT. Vamos fazer coisa prática aí, né? Vamos fazer alguma coisa que resolva. Pega toda essa energia acumulada, essa pressão aí, e vamos criar ativamente coisas aí para o nosso ecossistema. Né? Então, as DAOs, voltando aqui, a DAO ela veio com o Ethereum, com o advento dos smart contracts. A primeira grande DAO que falhou miseravelmente, foi a The Dow, em 2016. né? Estávamos lá. Estávamos lá e vimos a ascensão e queda da The Dow como o hack da DAO que aconteceu naquela época. Mas as coisas continuaram sendo desenvolvidas. A gente acompanhou o surgimento dos DeFi. A gente acompanhou o surgimento dos NFTs e os NFTs como tokens de governança. A gente viu NFT sendo fracionado, a gente viu NFT ficando como garantia em DeFi, a gente tem visto NFT sendo utilizado inclusive como token de governança, controle de acesso a posts. E, e aí, a gente já listou aqui, a gente sempre fala de NFT, tem milhões de coisas que o NFT pode ser e pode não ser. Né? Mas as DAOs são os smart contracts que normalmente gerenciam. A DAO é a organização autônoma e ela. Tem smart controls que vão gerenciar essa coisa da interação, né, da governança. Uma coisa que a gente tinha que era muito difícil de acontecer é você ter uma, uma, uma comunidade se autogerindo de maneira autônoma. Era muito difícil disso acontecer. Né? E as DAOs hoje possibilitam. Ele traz aqui um exemplo de uma proposta né, de participação para resolver. Pra ele, Na verdade, ele mostra. Ele cria uma regra aqui, que é a regra do 991. Marcelo Pena, obrigado pelo sub, cara. Tamo junto. Toshiro, valeu pelo sub também. Tamo junto aí. Três meses, Toshiro, valeu pela força. Tamo junto. Então, essa regra do 991, ela fala o seguinte. Né? 90% da galera da comunidade só tá lá para assistir ela tá na comunidade, mas está assistindo é aquela galera do chat que tá no chat tá vendo a live agora, mas não se pronuncia é aquela galera que até subiu às vezes aí, mas não pega ticket no sorteio da Trezor crítica social aí ó, crítica social né? as brincadeiras à parte é, a regra do 991 é mais ou menos o seguinte. Então, 90% de uma comunidade só assiste. Só assiste. A maioria, ele coloca como lurk aqui, mas é, é no sentido de acompanhar, de monitorar, de ficar assistindo, acompanhando. Tem quem alastra, né? Quem alastra deve estar perto do 1. <laughs> aí você tem uma proporção de pessoas que estão contribuindo aí eventualmente. Então. Mais ou menos 9% dessa galera toda é a galera que tá aí no chat, tá falando no chat, manda mensagem, é, participa do Discord e tal. Né? 1% são os caras que contribuem fortemente. Que faz a maior parte das contribuições. Né? Os caras estão sério, acompanham. É, por exemplo, a galera que inscreve, a galera que participa de todos os sorteios, tá ativa. Mesmo, tá ativa no chat, tá assistindo, tá ativa no Twitter, tá ativa na, na, no Discord, né? Então, essa galera, inclusive tem uns aqui que eu já vi que estão ativos no YouTube e ativos aqui, né, Miguel Veia Valeu pela força lá no YouTube, cara. Eu tô de olho lá, tô vendo, tá? Obrigado mesmo. Então, é, é 1%. Então, essa regra do 991, tá? Isso aqui, inclusive, o cara escreveu é praticamente um paper. Praticamente um paper, tá? 90% dos posts é de 1% dos users, né? Então, os caras... Esse artigo aqui é muito bacana, que ele fala da diferença, né? A participação não é igual. E aqui eles levantaram... Levantaram números. Por exemplo, numa aplicação no Facebook, tinha 25 milhões de usuários em 2009. Mas só 185 mil deu uma doação né X, para organizações, então ele montou essa essa regra aqui e aí essa regra ela, ela pode ser é, pode ser colocada também essa do um. ela pode ser colocada para qualquer tipo de comunidade para qualquer tipo de participação né para qualquer grupo O Despa para colocou, colocou ali ó. 1001k de follow. É, tem mais ou menos 9% e 10 participando. É, cara. Não é? Isso aí, né? É isso aí. Bate, não bate a regra do um Eu acho que bate, cara. Faz sentido. E aí tem um paper aí. Né? Eu coloquei o link no chat. Não sei se eu coloquei. Bom, se eu não coloquei, coloquei de novo. Então, vale, é, vale a pena levar em consideração essa regra. E para as DAOs, isso acontece também, mas não, é, desculpa, para as DAOs esperava-se que isso acontecesse também. Só que, aparentemente, quando é uma DAO e uma comunidade descentralizada, efetivamente descentralizada, onde você. Sabe que você pode ter mais poder ou menos poder, e quanto mais participação você pode trabalhar para ter essa, mais dessa participação, porque você é recompensado por alguma coisa, ela está tornando a participação nas comunidades mais ativa e, e diminuindo um pouco essa, essa diferença. Né, de, no, é, de 90% só assiste e 9 ativo. Tá mudando um pouquinho isso. Então, por, por exemplo, né, no DeFi. Nos DeFi da vida, quando era só, por exemplo, a, a Uniswap, ela não tinha token de governança. Né? Aí vem uma sushi swap da vida, uma Compound e tal. E os caras colocam um token de governança. E começa a ter decisão, inclusive com esse token de governança, trabalhando no gerenciamento da Multisig. Cara, começa a ter o, um, uma interação maior da comunidade, porque ela se sente parte da criação. Isso é muito importante. Isso é muito, muito importante. Hoje a gente ainda não conseguiu transformar os nossos blocos em token para trabalhar a governança tal, justamente pela possibilidade. Né, de se emitir esse token é, é você tem que confiar teria que confiar muito no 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 streamer né porque ele vai lá num número lá no no, no sistema lá do stream do stream element se troca lá a quantidade de tokens então eu ainda penso a gente já discutiu algumas vezes aqui na live meios de tentar transformar ou tokenizar esse, esse bloquito ou criar uma versão paralela do bloquito para trabalhar com governança tal mas eu tenho a ideia assim, assim conseguir conseguir mitigar principalmente a possibilidade de manipulação por parte do streamer porque assim é óbvio que eu não quero fazer alguma coisa só para a comunidade do bloco se é para fazer alguma coisa do gênero é para ela ser open source pública e que outros streamers possam se beneficiar mas aí outro streamer se beneficia e aí, vai um, um engraçadinho lá, que tem a panelinha de amigos, e vai lá e, e cria um monte de token pro cara. Não, não, dá, não é certo, né? Mas eu, eu pensei em algumas formas, que a gente até discutiu, né? Não é pra pauta de hoje. Mas é legal ter um artigo como esse. Tô colocando o link aí no chat pra vocês. Onde você pode participar dessa economia de criação e de propriedade junto com todos, né? Junto com todos, onde as pautas são aprovadas e define o que vai ser, o que não vai ser, como que funciona. É muito interessante isso aqui, né? Então uma experiência que a gente estava até conversando aqui outro dia eu e a Miriam, é, de repente começar a colocar para como governança algumas experiências do bloco. É, votar quem será O próximo convidado Por que não, né Só que eu quero fazer isso em formato de DAO Por, por que não Também, onde o próprio Bloco propõe O bloco vota Ganhou Eu vou lá e, e convido a pessoa Pode ser ruim Pode ser bom, mas Pode ser alastro, mas começar a fazer isso De acordo com a comunidade Pode ser muito interessante o resultado pode ser muito interessante, né? E aí dá mais esse sentimento de pertencimento, né? Que faz parte. Você, uh, uh, quem tá no bloco, quem tá assistindo a live, aliás, quem, quem assiste essa live, eu tenho certeza que gosta da live por causa dessa interação, essa interatividade que acontece. Não existe esse nível de interatividade em outras lives, né? Eu tô, tô trazendo uma coisa que eu vi no meio de streaming de games para o nosso mundo cripto. E que eu acredito piamente que o futuro dessa galera toda que tá nos YouTube da vida, que é super engessado, que não deixa você fazer nada, que taxa por tudo o tempo todo, é começar a fazer um trabalho mais interativo. Interação é tudo. É falar com, não é falar para. né Eu prefiro mil vezes falar com, né? Tá com a janela do chat aberta aqui, olhando o que tá acontecendo. É, Tiago, o. E eu acho que NFTs podem sim ser muito interessantes para... Inclusive a parte de governança, porque você pode fazer controle de acesso com o NFT, né? Ah, você tem o um NFT, você pode fazer. Não tem o um NFT, não pode fazer. Então, a gente vai... Assim, eu estou formando as ideias. Eu sempre paro para pensar nessas coisas e estou formando as ideias ainda. Já pensou que legal? Né? Porque o seu NFT vira um cartãozinho, cara, de governança... Numa DAO, do bloco. É, cara. Pode ser, por que não, né? Vamos, vamos, vamos continuar pensando nisso e de repente construir alguma coisa interessante mais pra frente. né? Vamos, vamos ver como que isso acontece. Então, a, a ideia né, é esse negócio das DAOs online e comunidades que é isso que eu queria trazer. Tenho muito interesse em fazer. Tenho muito interesse, Fico vivo pensando em formas de melhorar a, essa comunicação. É óbvio que não tenho o mínimo interesse de fazer uma DAO para ficar rico ou vocês fazendo para ficar. Pra, não, vou, vou entrar na, na dal do morning crypto do bloco para ficar rico. Não é essa a intenção. A gente já viu o tamanho das comunidades brasileiras. O nosso, nosso, nosso a, a nossa live ela é em português. É para o público brasileiro, é um público em número muito pequeno ainda, mas, porém contudo, todavia é, um, é uma comunidade que está em crescimento. Né? A gente vê que o uso de criptomoedas no Brasil vem crescendo. Ainda não chegou no mainstream. A gente já tem alguns desafios aí junto a reguladores, tem desafios junto a bancos, tem desafios junto a cartórios, a todos esses caras. Mas tá ganhando espaço, né? E eu, eu morro de vontade, cara, do nosso canal ter uma pra chamar de nossa. E o próprio chat vai definir os rumos de várias coisas aí. Né? E aí o papel de quem tá aqui na frente é, é apresentar, né? É apresentar. Obviamente, se tiver alastro muito forte, o apresentador que vos fala pode se negar a fazer, né? Mas se não for alastro, se, se não for... Mas é isso que é interessante, porque mesmo que poste algum tipo de alastro, quando a comunidade é forte, ela mesma filtra. E eu gostaria de colocar isso à prova. Né? A gente já viu, por exemplo, que o, o, deixar os, o, os NFTs disponíveis para ir lá e cada um pegar o seu já não deu certo. Né? Porque tem quem alastra. Tem quem vai lá e faz bagunça. O cara foi lá... O espertão foi lá e estragou toda a brincadeira da distribuição dos NFTs do bloco, né? Que é uma lembrancinha do bloco, isso não vai, provavelmente nunca vai ter valor nenhum, mas valor financeiro, né? Mas pô, como que você se protege disso? Talvez utilizando uma DAO até para, eu tô pensando alto, tá? Eu não, não sei nem se eu vou ter tempo para programar esse tipo de coisa, mas uma uma DAOzinha para fazer essa distribuição de uma maneira mais Equilibrada. Talvez sim, a, a ponto de eu poder deixar. Né? A ponto de poder deixar, e cada um, sabe, cada um pegou um só e a própria comunidade taxa. Como eu disse, né? Uma DAO que fala da reputação, né? fala da reputação da, da Wallet, fala da reputação do NFT, essas coisas, essas coisas todas podem é, podem fazer parte da governança utilizando DAOs e comunidades. Né? E olha só. Então a gente vai chegar lá, a gente vai chegar lá sim. E a única coisa que a gente sabe, que certeza que a gente tem, é que todos nós aqui, o bloco, eu, a Miriam, to todos nós que estamos aqui hoje nesse ecossistema cripto, somos early adopters. Tudo que acontece num primeiro momento, você tem os caras que bagunçam, você tem os caras que jogam sério. Por que isso? É uma coisa muito orgânica. Né? As coisas estão sendo criadas. É, é é do ser humano testar os limites. Por que, que os DeFi são hackeados? Porque alguém vai lá e testa o limite do, de, do funcionamento do DeFi. E dá pau e, e ferra tudo. Né? Tem gente que faz como o white hacker lá da Polygon, que chegou e notificou a Polygon: Ô, oh, vocês vão tem aí uma chance de perder aí, meu, muitos, muitos dinheiros. E foi pago. Tem gente que vai raqueia e fica zoando pra devolver e fica fazendo palhaçada. Deve ser uma criança de 12, 13 anos, né? Que não tem a mínima noção do, do que tá fazendo. E ficou fazendo piada lá pra devolver e falar: ah, agora vou devolver. Não, agora tô pensando aqui, não sei o quê, né? Claramente é falta de maturidade e tem como o cara, né? É, que passou a mão lá em todos os, o, todas as lembrancinhas do bloco que estavam lá disponíveis e, e travou lá com ele. Né? Então, assim, é uma fase. É uma fase. Aí, depois, as coisas começam a, a, a se autorregular nesse ambiente. Você vai ter smart contracts que vão ter regras, como é a ideia que eu estava pensando em fazer. É, o smart... É, se eu montar um smart... Se eu não usar o da OpenSea, mas criar um smart contract para fazer a, a distribuição dos, dos, dos NFTs, eu posso criar os NFTs através desse smart contract. E aí ele limita, ele vai distribuir um só por pessoa. Você não vai ter mais de um daquela série. né? Porque essa é uma lembrança. Né, ideia. E essa regra pode estar no smart contract. E aí ele não deixa. O cara que fala assim, ah, vou, vou passar a mão aqui sozinho pegar 10. Até dá para colocar no OpenSea a galera entrar no open e pegar, e se for pegar mais de um, ele bloqueia. É uma solução? É, é a mais legal? Não é a mais legal. Não era para ter bloqueio, né? Mas dependendo se é para ser uma lembrancinha e você não pode confiar porque alguém vai alastrar e vai fazer bagunça, é assim que o mercado funciona. O mercado vai lá e põe uma regra, né? Vai lá e põe uma regra. Mas essas regras, elas vão fazendo o ambiente Ganhar maturidade porque você vai descobrindo onde estão os problemas. Você descobre que você não pode confiar, que zero, como o Alex nos vai colocar, é: tem cento que é sem noção. E esse pouquinho de gente que é sem noção estraga a festa de uma, gale, de uma galera. Né? Por isso que você cria as regras. E aí isso aí pode. É, inclusive, a adoção dessas regras podem ser através de votação. Não precisa ser uma imposição, né? A única coisa que me dói é que se montar um smart contract para fazer isso, a galeria do bloco atual, aqui é a galeria do bloco atual, ela a gente vai ter duas. Vai ter a galeria do bloco antiga e vai ter a galeria do bloco nova, vai ficar com duas. Eu não consegui achar uma maneira ainda de unificar as duas galerias. Se eu achar uma maneira de unificar as duas galerias, aí eu acho que vale a pena fazer, né? Mas se não, não. Mas vamos ver, vamos ver. Tá? Então olha só o que as DAOs. Muita gente só fala, ah, é DAO é só para DeFi. DAO é só, não. DAO é para trazer uma governança descentralizada a organizações autônomas, né? E eu gostaria muito, tá? Inclusive a gente pode co-criar essa DAO, as regras iniciais dessa DAO e ver como a gente faz para botar isso de pé. Pode ser muito interessante ter uma DAO de governança do do, do Morning Crypto, do bloco, porque o, o Morning Crypto é um programa que eu faço, né? Teremos outros. A ideia é um dia de repente esse canal poder fazer programas o dia todo, né? E, e fazer programa o dia todo nesse desse ecossistema, né? Então a gente vai chegar lá, mas guarda isso. DAO é uma ferramenta perfeita para fazer a gestão, a governança de comunidades online. A Universidade White Hat. É, ó. A Universidade White Hat, cara. <laughs> né? Open Source, White Hat. Cara, e seria muito interessante, porque tudo isso que a gente pode implementar aqui, todas as ideias que a gente comenta. Eu gostaria muito que elas tornassem realidade, né? A Universidade Open Source é um sonho aí que eu vou vou chegar, né? Mas a ah, Como assim, teve anúncio, uma investidora? Ô, galera, vocês estão, vocês estão recebendo? Estão, estão recebendo anúncio? Porque eu desliguei os anúncios ontem. O bagulho ligou de novo? Porque eu vou começar a achar que não foi eu que liguei. Hum. Isso aqui. Não tinha, tá, cara. Tá, tem alguma coisa muito errada. Porque. Mas, caramba. Eu desabilitei. Teve anúncio. Ô, oh, galera, desculpa aí, ó, principalmente para quem é sub. Não, po não podia receber anúncio. Além do que o anúncio eu desliguei ontem. Que bizarro. Eu tô achando que esse lance do anúncio é pau da Twitch. Ó, o Takushi falou: não recebi anúncio. O Inácio falou: no desktop eu não recebi, mas no app recebe. É, durante a live não, só na hora de entrar. Teve ontem, hoje também. É, mas não, é, não era pra galera, principalmente a galera que é sub. A galera que é sub, cara, não devia ter anúncio de jeito nenhum. Eu tô achando que. Teve. O Albert teve anúncio quando você entrou na live com meu áudio de fundo? Puts, cara, é pau da Twitch isso nervoso. É pau da Twitch nervoso. Eu não sei nem o que fazer, porque ontem eu desliguei durante a live ainda. Eu vi que tava ligado. Que a, a Mina falou, é, a galera tá recebendo anúncio. Porque eu mexi. Eu até falei, putz, mexi e esqueci ligado. Mas. Teve anúncio na entrada, assim é bug, cara. Nossa, com meu áudio de fundo, imagina que pior ainda. Você recebeu o anúncio e eu falando por baixo do anúncio? Nossa, cara, que alaço da Twitch. É pau da Twitch, galera. Eu peço, assim. Eu... Talvez eu não tenha nem esquecido o negócio ligado. Eu tô achando que os caras tão zoado aí. Pelo app hoje e não teve anúncio, mas ontem teve. Tá, a, a, não prestei atenção se. voz de de fundo, estava. Ah, bom, se estava, né? Bom, sei lá. Vou dar continuidade aqui. Peço desculpas, mas eu acho que aí a gente não vai ter que. É, o cara forma anúncio e ainda escuta Stonks, é, Stonks Stonks total, Kiko Super Stonks A era de Ultron É, era de Ultron na bizarro, essa aí foi bizarra Mas, nossa, cara Bom, vamos continuar Aqui, né uh, Vamos, aqui, ó esse, esse aqui é interessante, eu achei esse artigo Achei ele bacana Que ele dá um, um Ele dá uma arrematada Sobre o aumento do Bitcoin. Ô Rodrigo, obrigado pelos seis meses. Obrigado pelos seis meses. Tamo junto. Valeu aí pelo Prime. Market Wrap. Bitcoin aumenta, sobe de novo e as altcoins morrem. Basicamente. Isso acontece muito, né? Isso acontece muito. Os últimos preços aqui em geral, né? Aqui ele tá fazendo uma comparação em Bitcoin, Ether, é, alguns indicadores tradicionais de ouro, tesouro, SP e tal, né? E aí... Ah não, isso que eu tinha acabado de falar, né? Do inflow, Bitcoin dominance, aqui. Aqui que eu queria chegar. Ó, Shiba Inu. Shiba Inu. Né? Essas não morreram, né? Essas não morreram. Shiba a gente viu que subiu. Inclusive teve a TH. Solana teve ATH. Solana. O Ether teve a TH semana passada. A gente viu aí. Teve 30 segundos de ATH. TH. Né? 30 segundos de TH. Então, é, algumas criptos se deram muito bem. Outras criptos morreram. O que acontece em geral quando a gente vê o Bitcoin chegando na ATH, Bitcoin subindo muito e tal? Você vê muito a galera queimando as suas shitcoins e comprando Bitcoin. Depois que o Bitcoin chega na TH, os caras vendem um pouco desses Bitcoin e colocam aqui eles chamam de altcoins, mas em geral é shitcoin. E volta aí para shitcoin, muitas vezes impulsionando uma ou outra na sequência. A gente vê isso acontecer bastante. Na história, se você olhar os gráficos, você sempre vê isso. O Bitcoin começou. Aquela corrida, aquela corrida aumentando. Você vê a galera vendendo. Se olhar o gráfico das shitcoins, elas todas no mar vermelho o bitcoin rampa. Né? Então, é quer dizer, a galera abriu mão das, da, da, das moedas que eles tinham, compraram bitcoin, bitcoin pampou animal. Quando o bitcoin chega na TH, muita gente realiza o lucro ou parte do lucro. E para onde que eles vão? Vão para o dólar? Não, eles voltam para as shitcoins. E nesse momento, ele acaba escolhendo uma das altcoins que está mais falada no mercado. Pode olhar. Isso acontece bastante. Eles olham para as altcoins que estão mais faladas no mercado. Quem que está hoje? A ah, Shiba está lá e está falando com, com, com o patrono. Solana, que é a nova queridinha, que o pessoal chama de Ethereum Killer e um monte de coisa. E o próprio Ether em si. Então essas aí bombaram, né? Porque a galera bota muito recurso de uma vez só numa dessas moedas, elas acabam bombando, né? Então teve teve uma explosão aqui, né? Chegando aí ontem a, Sol, a própria Solana, chegando aí ela sozinha, chegando no ATH. Eu até trouxe aqui, ó. Ó, então ela chegou ontem, dia 25 do 10. Deixa eu pegar aqui, ó. Não, errei. Aqui, ó. 25 do 10, Solana. Tá? E então ela tá. Deu uma bombada aí. Ó, a auto histórica dela 219. E retraiu de novo. Né? Foi lá, bateu e voltou. Por quê? O cara foi lá, postou nas queridinhas, bateu lá em cima. Os caras já realizam rapidão. Isso acontece, como eu disse, o tempo todo. Por conta disso, eu já vou até deixar aberto para amanhã. Eu vou deixar aberto para a gente olhar a variação da Solana. Porque, como ela acabou de chegar no ATH e já caiu, a gente vai olhar, inclusive, em que pé está. Que eu estou abrindo aqui. Solana já tá aberto. Solana aí, deixa eu colocar aqui no gráfico só pra gente ver. Ó, o que aconteceu ontem com a Solana? Ó, porrou e morreu, né? Porrou a galera. Ah, chegou maravilha. Tirei do Bitcoin. Ganhou a graninha na Solana. Já venderam Solana de novo, né? Ó, oh, Afonso, acabei de tomar uma ED com a inscrição ativa. Afonso, eu peço mil desculpas, cara. Eu não tô sabendo como resolver isso, porque tá desabilitado. Tá desabilitado. E tá, in... e, e tá intermitente. Tem gente que tá recebendo, tem gente que não tá recebendo. A... A... Tá assim, tá zoado. Tá zoado o negócio do ED. Eu vou mexer no final da live. Eu vou entrar de novo, vou mexer de novo. Mas. A... Tem, tem um. Uh, tem uma, uma demonstração de que a Twitch tá zoada. Por exemplo, a live do Gaulês ela. Tava, tava proibida aqui para Europa. Só tava liberada para Brasil. Os caras ficaram dias. A gente não conseguia entrar na live do Gaulês. Dias sem entrar na live do Gaulês. E os caras tentando resolver e não conseguia resolver, junto com a Twitch. A Twitch taxou os caras lá. E taxou, tá né? Twitch fez alguma coisa internamente que algumas lives ficaram é, presas só para uma região. Então eu vi a especulação sobre esse negócio do NBA, mas os caras não estavam conseguindo resolver. Inclusive com os outros jogos que estavam. Não só o jogo da NBA, porque você. Se fosse uma configuração simples, você entrava lá e falava: Bom, vou começar aqui, só pode Brasil? Beleza. Você vai lá coloca só Brasil, faz só live e depois você volta lá na configuração e desfaz. E os caras não estavam conseguindo resolver, ficou um tempão, ficou um tempão fora do ar. até que a gente tava assistindo CS no canal do Michel, né? A gente tava assistindo os jogos do, do plano, tudo no Michel. Não tava dando para assistir nada. O plano né, 00. Não tava dando para assistir nada, Tava, tava tenso. É, cara, tem alguma coisa errada com a Twitch acontecendo. O pessoal tá recebendo ad, essa é mais absurda. A galera tá tomando o com a minha voz de fundo falando. Isso é bizarro demais. Como? Como assim, cara? A, a, a live continua, tá aparecendo o vídeo de ad e o áudio tá o áudio da live. Os caras tão fazendo alguma caca lá. Só peço um pouquinho de paciência aí. Vamos ver se, se a própria Twitch resolve. Eu vou entrar em contato no suporte também. É, né? Ela tomou um hack também, né? É. Ela, to... é, ela foi hackeada. É só se os caras nessa de de ter sido hackeada, os caras começaram a mexer e começaram a mexer forte. Eu não acredito que seja o hacker que está sacaneando, porque de repente só vazou. Mas eu acho que o de repente os caras estão mexendo as coisas na infraestrutura interna deles lá e zoaram um monte de coisa. É, imagina, né? Ed do Jequiti e eu falando de cripto por trás do Jequiti. Deve ser uma maravilha esse tipo de coisa, né? Que beleza. <laughs> Bom, tá aberto aí. Vocês viram, então, ó. Podem, podem colocar seus bloquitos. Já tá com fundo aí de 200. Tá a, a aí das apostas. Variação da Solana, se ela estará positiva ou negativa amanhã, dia 27 do 10. Já tá com 200 bloquitos aí no fundo e a galera acha que vai estar tá positiva a Solana. Galera aí acha que Solana vai estar tá positiva. Vamos, Essa galera tem bastante fé. Vamos ver. Vamos ver. Né, teve a quedinha aqui, ó, 219 para 208. Hum, vamos ver. Sexta posição no de. de no, no geral aqui, né? Está em sexta posição. Vamos acompanhar qual é que vai ser a da, da Solana. Bom, dados interessantes aqui, ó. É, saiu um relatório. Esse relatório ele faz um estudo extensivo sobre a mineração, hash rate, wallets, quem movimento, o que, de onde para onde. É né? um relatório muito bacana. Esse relatório. Mostra que mais ou menos 11 mil entidades representam 55% do volume on-chain. Mas tem outras informações interessantes que eles trazem aqui. Vou pôr o link do relatório para vocês neste exato momento, que é um paper gigantesco. É tá? um paper gigantesco, mas vamos para a parte dos gráficos, que ler gráfico sempre é mais, mais legal, né? Então vamos lá, eles começam aqui, eles dão a explicação toda né? no paper. Depois, quem for ler, ele vai explicar tudo e aí tem os gráficos trazendo uma conclusão dos dados aí. Eles chamam é, de transação espúria, e aí eu não tenho certeza se eles querem chamar de espúrio com uma conotação ruim ou se é falta de conhecimento. Tá? Deixa eu dar um zoom aqui para vocês poderem ver melhor. O que, que acontece ele chama que ele fala essa a figura de cima essa figura aqui deixa eu pegar o meu marcador lápis então essa figura aqui em cima ela tem uma transação típica de bitcoin né? uma wallet transacionando para três wallets tá e ele manda um pouquinho para essa wallet 3 qkan um pouquinho para 1 um f8 e um pouquinho para 17 a 1. 17 a um tá? Só que olha só, de quase 1400 Bitcoins, 1388 Bitcoins, ele manda 0.007, manda 0.012, né, aqui. E manda o restante para ele mesmo. Olha só, é sua wallet. É essa mesma wallet aqui, pode comparar. 17 a 16, 17 a 16. Por que que isso acontece? Por que, que isso acontece? Porque toda vez que você faz uma transação de Bitcoin, nem toda vez a grande parte das vezes, você não transfere todos os bitcoins. eu quero fazer um pagamento. eu tenho mil bitcoins, eu preciso fazer um pagamento de 0.007. O que acontece com o restante? O que acontece com o restante desse Bitcoin? Eu mando para uma wallet chamada troco. Tá? Essa wallet troco, ela pode ser a minha própria wallet ou uma wallet diferente, cuja chave privada eu tenho. Né? Se a gente olhar as transações que a própria original. My Faz no, no Bitcoin que agora tá pausado tudo por causa de custos, tal tá pausado o registro no blockchain do Bitcoin para as pessoas é, da plataforma. Quem usa a plataforma tá lá pausado, né? Você vai ver que ele faz um upper return e o resto do Bitcoin ele manda de volta para a mesma hora te da original. My porque é o troco o que eu faço com 1.388,1 Bitcoins que sobraram. Transmit Transferir para quem eu queria, transferir para quem eu queria, o que, que eu faço com o resto? Me mando de volta. Não é uma transação espúria, é uma transação legítima. Eu estou mandando de volta para mim mesmo o que não foi usado. Muita gente acha que quando eu faço a transação de Bitcoin, ele faz automático. Ah, põe para A, para B e o resto que ele faz, ele volta sozinho. Não, não nada acontece de maneira automática. Eu tenho que colocar para onde eu vou mandar o saldo resultante. Se eu estou fazendo uma transação, estou tendo como entrada 1.388, eu preciso da saída de 1388. É livro-registro, aqueles livros contábeis, balancete que a gente aprendeu no, no ginásio, no colégio. Né? Balancete. Preciso ir para algum lugar mesmo que seja para mim, de volta. Então, isso aqui é o que a gente chama de troco. Ah, então toda transação com criptomoedas em geral você vai ver que há o troco. Se você mandou é o resto é o troco, O troco volta para você, né? Então é, ela funcionou assim e ele está chamando de transação espúria. Eu fiquei meio pa com isso, saca? Porque não é é, é no, no, no Ethereum, no Ethereum você só manda ele faz a mágica de pegar. É, é que ele, o Ethereum trabalha com o TXO de maneira diferente, né? Por que não vai o valor exato? Ó, o Raz mandou ali, ó. Você já falou isso na ON, mas eu não entendi. Por que não vai o valor exato e pronto, sem troco? Justamente por isso, no Bitcoin. No Bitcoin. Você, é, o formato do Bitcoin é esse, é um livro registro onde você tem entradas e saídas. Então ele é absolutamente transparente em relação ao que foi selecionado como entrada, o que foi selecionado como saída, tá? Que é o que a gente chama de UTXO, que são as transações não utilizadas ainda. Então quando ele divide, ele pega uma transação que tem muita criptomoeda, muito Bitcoin. E você vai mandar é, para A, para B e para C, você precisa. Você precisa no Bitcoin adicionar uma transação de porque tudo, olha só, isso é muito importante, é uma característica técnica do Bitcoin. Tudo o que você não definiu de saída vira FI pro minerador no Bitcoin. Tá? Então, guarda, guarda isso. É, é a regra do Bitcoin. Tudo que você não definiu na saída, vira FI do minerador. Então por que Que o cara pega esse valorzão e manda de volta para ele? Porque se ele só mandar 007 e mandar 0.007 00, é, 0.01 para alguém, o restante, se, se ele não for endereçado, ele vira FI do minerador no Bitcoin. Tá? Já aconteceu algumas vezes na história do cara esquecer de definir a wallet de troco e mandar um saldo de 1.000 BTC, aí 700 BTC pro minerador. Aí é F, né? Aí é F. Então, imagina assim: todo blockchain tem que trabalhar. Uso TX ou para pegar o valor definir quem é o destinatário definir o que fica ou troco e determinar o fi o Bitcoin faz isso de maneira muito transparente mas se você montar uma transação e não definir quem recebe o troco ele vai inteiro pro o minerador no Bitcoin. O Ethereum resolveu isso na usabilidade um pouquinho, tá? Resolveu um pouquinho na, na usabilidade, você não precisa se preocupar quando você monta uma transação que a gente chama de RAW. No Bitcoin você precisa se preocupar com isso. Tá? Então ele trabalha um pouquinho diferente lá no Ethereum, ele mel melhoraram a usabilidade. Internamente, ele se preocupa em fazer essas espécies de cálculos, né? É, no Bitcoin, você tem que fazer na mão, porque senão você perde o seu Bitcoin aí é, porque você não determinou o troco? Outras é, derivadas, as mais recentes, você também não precisa se preocupar. Isso aqui é porque o Bitcoin né, é um protocolo mais antigo. Ah, mas e da minha wallet? Eu vou fazer a transferência para alguém? Eu nunca precisei me preocupar com o troco. Porque o que acontece? Porque a wallet de Bitcoin ela já tem inteligência o suficiente. Como ela já entende o mecanismo, a wallet de Bitcoin já sabe como a coisa. como é esse, essa regra desse jogo. Quando você faz uma transferência para alguém, ela mesma já cria, um, ou ela cria uma wallet de troco e põe o recurso na wallet de troco que ela mesma criou, ou ela manda para você de volta. Normalmente, ela cria uma wallet nova de troco e coloca o, o troco no, numa wallet nova, tá? que a sua chave privada controla. É, quando é exchange. Quando é outra instituição, ela pega esse troco e manda de volta. Muitas vezes, ela não cria uma wallet nova, ela manda para uma wallet dela mesma, tá? Então isso acontece, é normal acontecer no Bitcoin, a gente vê isso o tempo todo quando a gente olha para o block explorer. Mas como eu disse aqui, o que me pega mais é o fato dele chamar de transações puras, mas tudo bem, tá? Tudo bem. Tá Vamos lá entender o que acontece. Bom, continuando aqui, ó. Ah, F Gabrielas mandou ali, ó. Que aprendeu isso no ginásio? O pessoal não sabe não. <laughs> ah, eu, sei lá, eu sou cringe, né? Eu sou cringe. Eu não sei se eu aprendi isso no ginásio ou aprendi no colégio. Faz muito tempo, né? Foi mais ou menos em 1200, 1140, mais ou menos. Eu não lembro direito quanto que foi. Mas foi por aí. Fazia escolinha junto com o dinossauro. Aí tinha. Naquela né? época tinha. A gente contava, contava com pedrinha. Depois veio o ábaco. Depois a gente aprendeu a fazer né, no ábaco. Na China. Bom, voltando aqui. Eles têm um segundo gráfico. Quem fala ginásio já é cringe. Pô, é mesmo, né, cara? Não tem mais ginásio, né? O que, que tem hoje é... Ensino médio? Tem ensino médio ainda? Fundamental, ensino médio? Eu não sei. Nossa, cara. É cringe, né? Sei lá, não sei mais, não sei. Fundamental, existe ensino fundamental ainda? Ó, oh, os caras do os cara aí do bloco é tudo cringe, cara. A galera não sabe também não, ó. Olá oh ninguém sabe ninguém sabe mais eu não sei, não sei o que não sei o que a molecada diz. tem escola ainda depois desse último ano aí de pandemia, eu acho que nem escola mais a molecada sabe o que é ah infantil fundamental 1, fundamental 2, ensino médio tá entendi. Entendi, coitadas das crianças, ainda tem oito séries? Porque quando eu estudei só tinha até a oitava série, na época, e até o nono ano. F, molecada, nove anos estudando. Eu ainda tive uma boiada aí que eu pude entrar na primeira série com seis anos, né? A escolinha lá me aceitou na primeira série com seis anos aí eu, eu passei um ano que na época tinha pré né tinha pré um dois e três era um pré só não lembro quando eu dei aula lá no no, no Brasil jovem tinha pré um dois e três e aí eu sei que eu pulei um desses pré aí alguma coisa ou pulei o pré ainda e fui direto para primeira série com seis doze anos total hoje tá é, é. É. Nove anos tinha que poder saber um pouquinho de. né? Ó, oh, o oh, raso, eu buguei. Meu sobrinho tá me explicando o que era fundamental o ensino médio. <laughs> é, bom, coitada molecada, aí tem que fazer um ano a mais, né? É, tudo bem também, a maioria não vai mais fazer faculdade, né? A galera tá nessa onda de YouTube, aí vai virar tudo coach. <laughs> Vai assistir os vídeos no YouTube e vai virar tudo coach agora. Ninguém mais vai querer saber de faculdade, não. negócio de faculdade... Faculdade é cringe. Fazer faculdade vai ser cringe. Vocês vão ver só. Vai virar tudo empreendedor de, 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 da Twitch. O pré virou a primeira série. Colocou o dedo na ferida, hein? Aprenda a ser assalariado, mas não investidor ou entendedor de finanças. <laughs> pois é, cara. É dose. primeiro ano começa mais cedo agora, 6 anos. Antes era com 7. Por isso tem nono ano. Ah, entendi. Então o que eu fiz, que eu pulei uma série por virou normal. Virou normal. Tá, legal, legal. Bom, vou voltar aqui. Já entendi tudo. Manjo tudo agora de, de como funciona a educação infantil e, e, e pré-adolescente. Já manjo tudo agora. Obrigado pela atualização aí, Bloco. Já atualizamos. Pedagogo, é. Pois é. Bom, voltando aqui no gráfico, deixando, né, voltando para o assunto. Aqui eles estão chamando das transações, falando o que é transação interna, o que é transação que passa direto para alguém e transação de volume real. Sendo que o mais importante para a gente vai ser esse aqui. Olha que gráfico interessante. Espera aí. Vamos lá de novo. Né? Dessa representação aqui. Olha, olha o que acontece nesse gráfico. Aqui. Deixa eu fechar. Ó, a figura mostra a decomposição do total de volume do Bitcoin em três componentes. O, ver... o laranja é o que ele chama de pés. Pass... Through, que é criado quando o usuário move os valores para múltiplos endereços, dividindo os pagamentos entre eles. Tá? A parte amarela é quando o usuário manda Bitcoin para si mesmo de volta. e a terceira parte a verde é o volume real. Que representa as transferências entre usuários diferentes. Olha que interessante esse, esse gráfico aqui. Então, quando você fala em volume, mandando para si mesmo, para a sua própria wallet, olha essa distância, olha este volume. Que gigante aqui é o que eles chamariam de volume. Real, né? Transferência entre clusters de diferentes usuários. Que é o que eles tentam comprovar. Isso aqui, ó. Essa transação que está aqui em cima. De 1.388 bitcoins voltando para o remetente. Ela estaria aqui. E olha como ela vem aumentando com o passar do tempo. Como eu disse antes, isso normalmente acontece entre... É, em wallets de exchanges, tá? Não é muito comum uma wallet comum que está aí no seu celular na hora que você transfere o Bitcoin ele mandar o troco para a mesma wallet de volta porque ela respeita aquela regra máxima do Bitcoin toda vez que for receber Bitcoin ou receba em uma nova wallet, tá? Para evitar um uma vulnerabilidade potencial, uma vulnerabilidade potencial de uma quebra na, na chave de curva elíptica, de descobrir a chave privada de, a tra, depois que a chave pública é exposta né, então é, você só exibe a chave pública depois que o Bitcoin é enviado a gente já viu até um teste prático aqui mostrei como isso funcionava aqui no Morning Crypto anterior é, você, a chave pública ela só é exposta quando o Bitcoin é transacionado então se, se essa wallet só recebeu e nunca transmitiu, nunca mandou Bitcoin para ninguém, a chave pública dessa wallet não é exibida. Mas, a partir do momento que ele faz uma transferência para alguém, a chave pública dela é exposta, porque ela assina uma mensagem né, de, da transferência. Ela assina digitalmente, então a chave pública é exposta. Nesse momento que ela é exposta, se ficou algum saldo, no futuro existe um, um tipo de REC potencial, por ser uma curva elíptica, das pessoas descobrirem, a partir dessa chave pública e outras assinaturas que ela fez, descobrir diversos pontos nessa curva elíptica. E se você só tem um ponto na curva, é muito difícil de você descobrir. É a chave privada, porque né, para ser uma curva você precisa ter, para você descobrir e desenhar uma curva você precisa de inúmeros pontos na curva. Se você só tiver dois pontos, muito provavelmente ele vai gerar uma reta, né? E aí você tem que ficar inferindo a curvatura, o que é praticamente impossível. Mas se você tem três pontos, quatro pontos, cinco mil pontos nessa curva, talvez né? Porque cada vez que exibe uma chave pública é um pontinho na curva lá. Cinco mil pontos nessa curva, a curva pode ser que ela comece a ficar mais aparente. Né? É óbvio que tem as suas regras, tem que ser assinada a mesma mensagem, e tal mas é... isso acontece. E a par... como é tudo matemática, né? o Revolt colocou tempos de geometria analítica. Porque, como é tudo matemática, a criptografia é matemática, então existe a teoria de que o reaproveitamento. De wallets no Bitcoin, no futuro poderia ficar comprometida justamente pelos pontos na curva que vão sendo expostos publicamente e alguém de repente conseguiria inferir a curva. Se você conseguir inferir o cálculo da curva, você chega na chave privada, certo? Porque é a chave privada que te gera a curva. Então você chega na chave privada e, chegando na chave privada, você acessa o, o resultado. Então, se você mandou o Bitcoin de volta para você mesmo, aqui, e você reutilizá-lo, ele vai expor outro ponto na curva e outro ponto na curva e assim consecutivamente, até que em algum momento poderia ter tecnologia suficiente para inferir essa curva e você ter os seus Bitcoins hackeados. Tá? Então, essa prática aqui. Exchange faz as wallets, os aplicativos de mobile, de desktop, do Bitcoin, eles, é, eles te protegem gerando um novo endereço aqui. E manda o troco para o endereço novo, que é controlado pela sua própria chave privada. Tá? E aí você não tem risco de. É, na hora que for utilizar esse novo endereço como o TXO para uma nova transação, é só um ponto na curva. Um ponto na curva não gera, um desenho, uma curva. Certo? Então fica muito difícil de você descobrir. Tá? Ó, informação técnica interessante aí, como que a coisa funciona. Né? Só que esse gráfico ele é assustador. Por quê? Se um vo... de 100% do volume. A gente tem uma quantidade absurda dessa de bitcoins voltando para as próprias wallets. Pode ser, pode ser que num futuro aí tenha uma onda de hacks de bitcoin, porque se eles os endereços estão sendo reaproveitados, pode, não sei quantas vezes, pode ser que alguém consiga inferir a curva consequentemente chegando na chave privada que gerou aquela wallet e aí o cara se, se ele conseguir chegar na chave privada ele vai e saca basicamente é isso tá? e aqui eles têm né é, pela por aquela distribuição bom aqui é a mesma coisa né interna volume volume real volume e o peso já esse outro aqui ele fala quem está manipulando esses bitcoins? Quem que está por trás desses bitcoins? Né? Então, ó, a gente já vê aqui que a maior parte são as exchanges, é o roxinho, são as exchanges, né? Uh, eu vou ser bem sincero, Leotd são como exchanges, são ah, os OTCs, tá? São os OTCs, eles chamam de Leotd, são os OTCs, são os mercados de balcão, né? É meios de pagamento. Se você olhar que é minúsculo, quem que é o laranja? De exchange para outro, então isso aqui seria de exchange para exchange? Vamos ver. Ele não deixou claro aqui se é exchange para exchange e daqui se é de exchange para outros. Se for, pelo que me parece, ele está querendo indicar isso: né? de exchange para exchange, de exchange para outros. Quem que é o vermelho? Outros em geral. né? Scam. É o clarinho, olha só. O scam em 2015 acontecia mais. Cara, o índice de transferência de Bitcoin para scam é muito baixo, é muito baixo. Olha, mal aparece, mal aparece. Sites de gambling caiu também, né? Dos mineradores, menos ainda do volume. Esse volume foi mensurado até maio. Desse ano, de janeiro de 2015 a maio. né? Talvez ele não tenha pego. A o final. O final o, o, o início. É, é maio, abril, maio, junho. É, ele estava parou no meio. Eu não sei se ele pegou todos os números da transição que aconteceu da China para o resto do mundo da mineração. Provavelmente o resultado final desse relatório pode ter ficado comprometido, mais ou menos, não porque tem dado histórico, né? Mas pode, pode ter ficado no meio do caminho, aí não ter o dado completo da migração do Bitcoin da China para o resto do mundo. Nomad falou ali, ó, não reutilizar o mesmo TXO é o conceito mais básico de privacidade de uso do Bitcoin. É assustador ver essas estatísticas. Sem sombra de dúvidas. Nomad. A gente aprende lá no... No ginásio do Bitcoin, né? Não reutilizar o mesmo endereço. É, a gente aprende lá no ginásio do Bitcoin quando a gente vai começar, a não utilizar o mesmo endereço, não mandar bitcoins mais de uma vez para o mesmo endereço. É, receber você pode, receber você pode. Você não pode utilizar ele para fazer transações né, várias vezes e mandar para você mesmo. Não utilizar. É, é assustador. Vê essa estatística aqui. E é a real do que está acontecendo, e vem aumentando, hein? E vem aumentando. Olha só. Vem aumentando. Bom, tem mais gráficos aqui, ó. Quem são os principais controladores das transações dos Bitcoins? Ó. Tá muito claro que Binance aqui, né? E ó, BitRex para Binance, bitram para Binance, Bitfinex para Binance. Quem são os maiores que a gente pode ver, ó. Coinbase, nossa Gemini para Coinbase aqui tem uma ligação forte hein, Gemini Coinbase, aí todo mundo para Binance, da Binance a gente vê uma Bitmax perdida aqui no meio, né? A gente vê BitPhoenix para Binance, então nem é tanto ó, Bitfinex Coinbase. Se você olhar essa essa, eu achei que fosse mais, deixa eu pegar aqui ó. Isso aqui é BitPhoenix Coinbase. BitRec, todo mundo para Binance. Aqui é todo mundo para Binance. Da Gemini para Coinbase tem um número gigante aqui também, hein? Tem uma exchange que chama 446735814. Oxi. Well, bom. Tá aí no gráfico dos caras, né? Seja lá quem for, eu, sinceramente, eu nunca ouvi falar. 446735814. Quem que é esse cara no ecossistema? E ele não é fraco. Ele não é fraco. É chinesa, eu não conheço essa aqui. Nunca, nunca primeira vez até uma outra aqui de número também ó oito oito é ó interessante para mim essa 9 e essa oito oito a relação dela olha que interessante a relação dela é binance com essa 818 e da 818 direto para local bitcoins é a principal relação dela então Dessa 818 a galera vai pro local Bitcoins para fazer transação no peer to peer. Agora dessa aqui Interessante essa 4467, eu não tinha conhecia não. Eu vou mandar o link do PDF de novo aí que o Miojo pediu. Tá aí, Miojo. Tá no chat. Aqui, e aí? Aqui fica bem fácil ver a centralização nas exchanges e ver o quanto, né? ó, é, O quanto a Binance representa nesse universo. Binance Coinbase, Huobi, Bitfinex. Bitfinex já foi muito grande. Olha a Poloniex, cara. Olha a Poloniex onde tá? Local Bitcoins. Colada com essa 818. E a gente viu que tem um, um relacionamento aqui da 818 com a local Bitcoins. Aparentemente naquele gráfico. Poloniex era muito legal Eu Usei muito Poloniex e BitPhoenix. Muito. Gate IOs, a Zap. A Zap, mas. Nossa, tem um movimento aí na Zap considerado. Mas ok. Aí é, tem o cálculo aqui. Das 25 maiores. Esse gráfico aqui. Ele é estranho, mas ele significa o seguinte: quanto mais escuro, mais parecidos os pares que a exchange opera. Tá? Então a regra é essa: quanto mais escuro, mais parecida ela é em relação aos pares. Ó, então vamos pegar, por exemplo, essa. Corbit, Bitflyer, Zyfe, aqui, elas são parecidas com Coincheck, BTC Box, bom, a Zife vai cruzar ela mesma, Bitflyer aqui. A Bitfinex passa do lado dela aqui. Por tem a... Nossa. Negócio aqui, pra, né? Vamos pegar aqui, ó. Bitbank. Opa. Bitbank. É, seria parecida com. Muito parecida com Bitflyer. O que, que acontece Que Ser parecido é bom ou ruim? Muitas vezes, isso aconteceu muito no mercado, alguém sobe exchanges muito parecidas, com diversos nomes diferentes, e no fundo é uma empresa só operando com diversas frentes de exchanges. Então o cara tenta pegar públicos diferentes, mas no final das contas algumas delas até compartilhavam a mesma infraestrutura. Quer um exemplo claro disso? O que aconteceu aí recentemente com NegociCoins recentemente, né? Nos no, um piores casos aí no Brasil. De que aconteceu aí em relação a criptomoedas? Há várias exchanges que implementaram a mesma infraestrutura e trabalhavam de maneira muito parecida. Então, esse cluster aqui ele mostra que elas são muito parecidas. Quanto mais escuro, mais parecidas elas são. Então, os caras criam diversas exchanges diferentes. Tá? mas que como elas operam com a mesma tecnologia os mesmos pares às, vezes, às muitas vezes são dos mesmos donos ou tem até a mesma infraestrutura tem o mesmo banco de dados por trás você acaba elas acabam sendo parecidas tá então aí você você cria uma uma possibilidade de manipulação no mercado que você fala que o cara não tá o cara não tá fazendo é, le um cré no order book, né? vendendo e comprando para ele mesmo. Ele saca e manda para outra exchange, só que a outra exchange é a mesma exchange. E aí você não pode falar que tem operação casada com a exchange, porque ela é a mesma. É, é outra exchange. Se você olhar, a exchange é outra. Mas no fundo é a mesma. Cara, isso, isso acontece no mercado, não é nada bonito. Então, aqui você tem um cluster grande de operações muito parecidas também, né? E aí vai. Aqui, esse aqui eu não lembro. Ah, é baseado em similaridade de volume. Aqui, aí ela vai pegar a similaridade de volume. Olha só, vamos ver aqui, ó. Esse gráfico... Essa região aqui... Essa região... Por uma coincidência... Elas estão na mesma ordem? Ah não, eu já ia fazer bobeira. Ó. Elas não estão na mesma ordem. Não estão na mesma ordem, não. Então aqui está falando de Gatecoin. Essa região aqui tem Gate, B, BTC, Sex, Bitlist e Valtoro. Não, não está na mesma ordem, eu já quase falei uma bobeira aqui. Achei que tivessem. O Valtoro tá aqui tá aqui em cima. Não, não é. Não é a mesma coisa. Então, essa aqui ela já fala sobre similaridade de volume. Ah, então, olha, esses caras aqui, então vamos lá, vamos pegar aqui. A QCoin ela tem similaridade de volume com essas outras aqui, como por exemplo a Big One. Ou com a Alcoin BTC38, BTC Turk Bitso. Similaridade, similaridade de volume. Aí não quer dizer muita coisa. Né? Aqui quer dizer mais assimilidade de volume mesmo. E, e pode ser que aconteça. Principalmente exchanges numa mesma região. Elas podem ter um volume mais parecido. Né? Esse aqui é um outro gráfico muito interessante. Porque fala. Eu vou, vou tentar virar a página. Deixa eu diminuir aqui. Vamos ver se eu. Aqui, ó. Virou só uma? Não. Virou o troço todo. Tudo bem, depois eu volto. É a relação das exchanges. Com a Hydra Hydra é aquele mercado Que funciona na Darknet Que substituiu A Silk Road E aí os caras comercializam de tudo A Silk Road a gente viu aqui na live Que eles ainda tinham algumas regras Né? De ética É, mãe investidora, Zé com Zé né? Que a gente falava lá, na, lá atrás Lé com é com Zé E por aí vai, né? Estou fazendo isso entre exchanges muitas vezes. Isso acontece bastante no mercado, justamente para enganar o regulador. Então, esse gráfico aqui mostra a relação de algumas exchanges com aquele mercado da Darknet com a Hydra. E olha só, a Binance dizendo que está super regulada, tudo certinho. Olha a participação da Binance essa Bitslato. de todos os exchanges sai fundos aí para Hydra tá olha o que sai da Binance é muito representativo é muito representativo né interessante os caras botarem isso aqui Deixa eu virar de novo aqui pra poder seguir. Ah, ô, Pirinho, eu, eu explicar cara, tá com algum problema aí. É da Twitch, tá? Não é da live porque tá desabilitado. A Twitch tá zoada. Tem alguma coisa quebrada na Twitch. Ela tá. E tá intermitente ainda. Tem gente que recebe, tem gente que não recebe, tem gente que recebe no. no é, recebe no, no app, não recebe no desktop. Tá, tá zoado. Tem alguma coisa errada, mas é Twitch que tá zoada. Não é aqui, não, porque eu desabilitei. Não, não era pra estar tá rodando o Ed pra ninguém. Tá desabilitado. É, a Hydra é inimiga do Capitão América. Né? E aí vai. Ó, ah, isso aqui é interessante. ó. É sobre as recompensas dos mineradores. Hum, tá, aqui é a distribuição dos mineradores. Tá. Aí você vê que a Pool tem uma participação muito grande, né? Tem uma participação muito grande. Depois aqui você vê que maior que ela ainda, F2Pool Antipool, que a Antipool é do pessoal da Bitmain, e a F2Pool que é, às vezes você vê, vai achar listado como F2P, né? Tá aqui. Depois a verdinha BTC.com é muito grande, né? Do Roger Ver, é Bitfury. Nossa, nem dá para ver Bitfury aqui nesse gráfico. Ah, tá ok. E aqui fala sobre as recompensas. Recompensas coletadas pela pool. Rastreada de todos os mineradores e... As recompensas direto para o minerador. To exchange Miners. É o que ele manda aqui. ó? E eles estão usando uns gráficos que foram criados aqui a partir de uma... Você vai achar nesse relatório várias, várias fontes são da Coinbase. Tá? Então, eles falam aqui que essa fonte aqui é só da Coinbase. Então, aqui é mês a mês, desde 2015. Então, o azul é o agregado das pools. Uh, das 21 pools. A vermelha são as recompensas no, no blockchain da, da distribuição de endereços da Pool. E a Green Line, coletada pelas Exchange Wallet Miners. Para wallets dos mineradores que estão em exchanges. Tá, esses, esses são mineradores que coletam suas recompensas através de endereços linkados em exchange. E... Mais de 20%, hein? Quase 30% aqui. Que estranho isso. Olha isso. Quase 30% dos endereços dos mineradores estão em exchanges. Bizarro. Eu não tinha ideia desse número, não. Que ele é tão, tão alto. E esse esse aqui. É sobre a concentração e é aqui que eu vou parar e vou passar para o próximo, tá? Não vou ler todos os gráficos aqui não que vai ficar muito longo. Mas esse gráfico aqui para mim é um dos mais importantes desse relatório, esse aqui. Por quê? Ele está mostrando o seguinte: dos top mineradores, dos top mineradores, quanto por cento eles representam? Na mineração total. Tá? Olha só. Que é o que a reportagem falava lá. Aparentemente. Os top 10% mineradores de Bitcoin. Representam. 90. Mais de 90%. De toda a, toda a mineração. Tá? Esse gráfico aqui ele mostra que tem uma concentração muito alta na mineração do Bitcoin. Os top 10% mineradores, de todos os mineradores, os top 10% que mais geram moeda representam 90% do poder do poder computacional. Do Bitcoin... Né? Então é um número bastante expressivo... Mas como eu disse antes... Esse relatório... Ele, me, ele é medido... Até maio de 2021... E a gente sabia... Que grande parte do poder de mineração... Do poder... É, do hash rate... Do poder computacional investido no Bitcoin... Estava concentrado na China... Certo? A gente sabia... Em maio começou aquela evasão. Então os caras têm dados aí de 2015 a 2021 até que a China baniu. Começou o burburinho ali em abril. Maio se consolidou. E até aí a gente não sabe se o relatório começou, é, foi feito com dados da primeira semana de maio ou da última. E a, e, mas mesmo sendo a última, né, a, a evasão em si, a distribuição aconteceu massivamente a partir de maio junho, né, a partir de maio junho. Então você tem, mas aí que tá, o Kiko, aí vem o cara e fala, né, tá vendo, não é descentralizado. Aí eu sempre falava isso pro pessoal. Tem uma diferença entre concentração e centralização. Tem uma diferença muito clara entre concentração e centralização, né? A gente não podia falar que o Bitcoin, a mineração de Bitcoin estava centralizada na China. Mas havia uma concentração alta de mineradores na China. E aí a gente viu, a gente acompanhou todo o processo e viu que ela saiu da China e se espalhou pelo mundo. Cazaquistão, Rússia, Canadá, uma porrada foi para os Estados Unidos até a Argentina. Trouxe um pouco desses mineradores, né? Em que pé que ficou isso? Eu queria ter uma informação mais atualizada, porque esse mapa aqui, para mim ele tá muito, tá muito com cara de um mapa pré-banimento na China. Olha só, olha só o que acontece aqui, ó. Aqui esse, ó, a concentração no, é, geográfica dos mineradores. Olha, 2015, 2016, a galera xingava pra caramba. Mas ainda dava pra falar que, ó, internacional, no mundo, mas a China. Por causa de todo esse histórico aqui, a gente ainda falava, pô, tá, China ainda, né? Ó, olha só isso aqui, ó. É muita coisa. Era muita coisa na China. De concentração. E quanto que ela representava? Né? Ó, do 100%, se a gente olhar aqui, isso aqui é China. Isso aqui tudo é China. Tudo isso que é azul aqui é China. E depois internacional. Quando começou a mudar? 2017, começou essa mineração internacional. Eu queria ver agora que houve o banimento em definitivo, e a gente vai falar mais disso daqui a pouco, que talvez nada é definitivo quando a gente fala em China, para onde que foi? Porque desse cálculo que ele mostra aqui não mostra uma queda acentuada na concentração chinesa da mineração. Por isso me leva a crer que a fotografia que eles têm de dados. É de até o momento anterior ao banimento na China. Não chegou a sentir esse banimento na China nesse gráfico que ele está mostrando aqui, porque hoje não tem mais mineração na China. Está banida, né? Então é interessante a gente ver o que é fins históricos, mas a gente tem que achar em algum momento os dados mais novos, né? E por aí vai. Aí tem um, mais um monte de dados aqui. Aí fala, né? Ó, isso aqui é um dado, uma transferência para uma wallet da Coinbase, que foi minerado pela Antpool, mostrando que tem um minerador da ente de da Antpool, tá colocando saldo diretamente na na Coinbase, aqui no caso. Dos endereços que detêm mais Bitcoins, né, ou dos endereços da Antpool que tem endereço. É, das mineradoras Entpool que tem endereços na Coinbase, né? Da, da desse movimento, ó, teve uma troca aqui, ó. Esse verde claro aqui é esse 12D RUG NCD. Barará, barará. Aparentemente, é ele o endereço da Entpool que tá colocando, tá direto na Coinbase, né? Essa aqui é da Entpool da na Coinbase. O resto eu não sei, tá. Mas como eu disse. Eles pegaram esses dados aqui direto da Coinbase. Então, antes até usava mais, ó. Esse aqui. Antes a gente, então, tá claro, aqui usava esse roxo. E final de 2019, eles trocaram para esse endereço 12d rug aqui. E tá usando esse. Antes usava esse, depois passou a usar esse. Antes usava vários. Ó, nesse momento em 2016, tinha vários endereços. Coinbase aqui, né? Ah, os principais endereços da Po cara esse gráfico ele é esse, esse relatório ele é muito legal só tem que levar mesmo em consideração que tem os dados aí aí tabelas quantos bitcoins minerou as pools tal aí tudo o cálculo que os caras fizeram e onde estão as exchanges da localização das exchanges tá? Então vale a pena tá já deixei para vocês aí o link guardem guardem esse link vale a pena é um relatório muito bacana mostra a concentração das mineradoras com uma fotografia até o banimento na China, tá? Mas e esse banimento na China? E esse banimento na China fica, não fica? Olha que interessante. De acordo com a mídia, aí influencers tal. E aí eu fui atrás e os caras realmente é, colocaram aqui uma consulta pública. Eles estão fazendo a, o governo chinês nesse momento. Diogo Bora, valeu, follow, cara. Tamo junto. Valeu pelo follow. O governo chinês colocou uma consulta pública sobre a mineração de moeda virtual. Então, aqui, ó, de acordo, com os, de acordo com os acordos de trabalho relevantes para a retificação das atividades de mineração de moeda virtual. A Comissão Nacional de Desenvolvimento e Reforma, os departamentos bararã, revisaram o catálogo de orientações para ajustamento da estrutura industrial. E agora solicita opiniões do público. O período da consulta é tal. Faça login na rede de informações legais do governo chinês. Faça login, vai lá e vê. Eu não tenho acesso. Então não sei. Então é interessante, né? A China pedindo opinião do povo. Isso acontece lá. A decrypt. Ela foi um pouco mais longe. Ela falou assim. Não pode, não deve significar necessariamente que é para voltar, mas pode ser. Está aqui em algum lugar do texto deles aqui. Pode ser que eles, eles têm um termo que a China usa nesse catálogo que é para fazer o banimento da atividade em definitivo num catálogo que eles têm lá que é tipo, cara, se tá listado nesse nessa cartilha, não existe a possibilidade dessa coisa ser feita no país de novo, tá? Então Agora tem que aguardar e ver do que se trata Ou alguém vazar o conteúdo Desse negócio Ah, isso é o que o texto aqui fala Então eu vou passar o texto para vocês O que, que o Nomad colocou aí? Share per country Disney new data to the end of August Shows the US for global hash rate Share 34% Ah, o Nomad O de NOMAD com atraso Eu vou voltar na anterior aqui. É o share por países. Ah, você mandou um link atualizado. Ah, achei, achei, Nômade. Aqui, ó. Valeu, obrigado. Obrigado pela atualização. Então... Aqui a informação complementando é a mais recente, após é o após o êxodo chinês. Legal, após o crackdown, valeu. Brigadão. Então, ó, complementando, a gente veio. Disso aqui representando China. Isso aqui representando China para a nova fotografia até agosto, tá? Para isso aqui, então, Alaska, Estados Unidos receberam uma parcela gigantesca aqui já ficou, Rússia aqui ficou mais fraco, China sumiu, né? China sumiu. Tem a, existe algo acontecendo no Brasil? Né? Federação Rússia, Cazaquistão. Cazaquistão a gente viu recentemente. Estão aumentando o custo da energia elétrica se o cara for minerador, né? Obrigado. Eu vou guardar esse link aqui também. Ele vai para a descrição do vídeo. Obrigado, Nômade. Valeu, cara. O Dovin mandou. Por que você acha que é interessante para eles banirem a mineração? Eu entendo a ameaça das pessoas no varejo. Segurar o BTC de uma fonte de receita. as parece mais atrativa, não? É. a competição direta. Com a CBDC, com a yuan Digital, tá? eles já definiram que eles querem a população manipulando só um tipo de moeda digital, que é a deles. E aí você não vai ter chance de ter outras no país muito em breve. Eles vão tentar fazer isso via é, regulamentação. Né? É por isso. Já falei sobre DAOs, já falei sobre DAOs várias vezes, inclusive hoje, tá, Daintei? No começo da live eu falei sobre DAOs e comunidades. É isso, Opininho. É rentável, mas não acho que vale a pena o risco do governo chinês concorrer com o Yuan Digital. É, tem a história do da, da consumo de energia e tal, mas eu não sei se a parte de consumo de energia é, a par, é o que pega mesmo. Eu não sei se é o que pega, porque assim, se ela tá precária, como que o cara compra e utiliza, né? O governo pode falar, ah, cara, ó, a gente tá com um problema sério de energia elétrica, eu vou subir a taxa para você, né? Ao invés de banir, podia chegar e falar, ah, tô... tô aqui só, é tipo subir a taxa, ou tô te limitando o consumo de energia aqui, porque, né? Porque eu estou com um problema de energia. Porque se não é uma relação de consumo, de compra e venda. Eu estou querendo comprar, você tem disponível para vender, oferta e demanda, vai bim, e usa né? e paga por ela. Então eu acho que é meio relativo. Assim, eles poderiam, se fosse esse o caso, eles poderiam ter. ter se, for, se, a, se, a, se a questão fosse energia. Eles poderiam ter feito como o Cazaquistão. Ah, sobe a taxa. e tá minerando, sobe a taxa. Ou limita a quantidade que pode usar. Mas ele disputa. O Bitcoin disputa diretamente com o Yuan Digital. Diretamente. Eu acho que está muito mais é, relacionado a isso. Mas o miojo... Os, o, as mineradoras todas elas tinham participa Elas tinham membros do Partido Comunista, cara. Eles tinham do Partido Chinês, né? Eles tinham membros do Partido Chinês, cara. Não é que as mineradoras, para funcionar, é, o governo tinha participação. Não era tão assim, ó, tô, tô te subsidiando aqui e não vou ganhar nada com isso. As mineradoras tinham energia elétrica subsidiada pelo governo. E o governo participava. Dado que era minerado, cara. Então, não era assim. É, é complicado, cara. É complicado. Eu, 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 eu acho... É opinião. É né? opinião. Eu acho que está mais relacionado ao, ao... Ao Yuan digital mesmo. Tá? Porque em toda a história da mineração na China... A energia era muito subsidiada e tinha participação do, do, do partido. Não era, não era, não era de graça não. Ou, ou pagando. Era parte subsidiada, mas tinha subsídio do governo. Que eles tinham interesse. Tinha interesse. É que acabou o interesse. Então quando acabou o interesse na China, eles foram lá e tchim, cortaram. É mais é mais nessa linha assim, né? Então, esse documento aqui a questão que os caras levantam, vou colocar o link aqui do Decrypt para vocês, está no chat também. tá? E vou colocar o link do texto original em chinês. Quem souber ler chinês não precisa do Google Tradutor. Não é o meu caso. Né? Eu preciso do Google Tradutor aqui, pode, pode ter algumas, alguma, algumas coisas. Mas está aí a consulta pública feita pelo governo chinês. A galera tá falando muito se é sobre reverter o ban do Bitcoin. Mas muito provavelmente não é sobre reverter, mas sim incluir a mineração do Bitcoin. Pode ser um, uma falta de entendimento do negócio, pode ser que ela vá para uma lista de indústrias eliminadas. Tá? Quando a indústria é adicionada a essa lista. Ela efetivamente deixa de existir na China. A indústria. Então é uma, uma lista de indústrias que são eliminadas. Então pode ser que eles até falam aqui, ó. Cadê? Vamos lá pro. Ah, é esse aqui, é esse aqui, é o mesmo, é o mesmo. Não é outro, é... Eles estão vendo aqui, né? Esse catálogo de orientações para ajustamento da estrutura industrial de 2019. Então existe uma chance aí de não ser para reverter, que é o que a mídia está falando. Pode ser que é para entrar nessa lista das indústrias que são... Eliminadas. E aí, meu amigo? É pra nunca mais. tá? Vamos aguardar. Vamos ver. Eu, eu tô aqui com o que o Decrypt falou. Tá? Eu li bastante coisa em relação. Eu li bastante. No Twitter, a galera tá toda. Não, agora vai reverter é pra reverter é pra reverter. Pô, posso estar tá enganado. Ó, sem sombra de dúvidas. Mas que existe uma chance de ser para o banimento em definitivo nessa, nessa lista deles, tem. E aí, F mineração na China para o resto da A indústria deixa de existir. né Então, vamos, vamos ver qual é que é. F, F total, né? F total. Bom, Tesla... Tesla disse que talvez possa voltar com pagamentos em cripto. Onde que eles disseram? Eles preencheram. Cadê? Eu vou até fazer o que eu. Cadê? Cadê aqui? Ó. Vamos achar. Eles preencheram uns formulários lá na SEC. Que é assim, né? Se você está nos Estados Unidos. A galera dos Estados Unidos adora preencher formulário, adora. É formulário para tudo, para SC, é formulário para tudo. E nesse formulário aqui, do, do report deles, tá? Ah, eu vou fazer a publicação do fechamento do meu trimestre. Preencha o formulário na SC para falar que você vai fazer o relatório de fechamento do trimestre. Então, assim, é relatório para tudo lá, né? Os caras, eu disse, gostam, gostam de relatório. E aí, eles disseram aqui, ó. Aqui, ó. Que eles podem, começando aqui, que a gente pode, no futuro, dar um restart aí na prática de transacionar criptomoedas, digital assets para os nossos produtos e serviços. É, a gente leva em conta essa, esse, esse ativo não cash né, no tempo, pode entrar nas transações. Tra -na -na -na. Então, os caras já estão avisando aqui, a SC, no relatório oficial, num formulário oficial da SC, que existe a chance de, em breve, a. Existe a chance de em breve eles começarem a aceitar criptomoedas de volta. Aí. E acredito que não seja em breve, tá? Acredito, acredito que seja em breve mesmo, né? E aí, falando em Tesla, vamos falar de patrono. Olha só o patrono que interessante, né? Ele mandou aí uma, uma noti um tweet explicando, né, que o pessoal falou: ó. Oh, é... Cadê? Quase um terço de todos os holders de criptomoedas tem Doge. Né? Ok, né? Ok, quem quem tem, quem tem, né? Mas o patrono ele chega falando: "Ó, oh, muita gente que eu conversava na linhas de produção da Tesla ou construindo foguetes na SpaceX tem Doge. Eles não são experts." Financeiros ou, tec, ou a galera tech do Silicon Valley é por isso que eu decidi dar meu suporte à Doge porque eu senti que ela é tipo a cripto da galera a cripto das pessoas né então tá aí a explicação né do porquê que ele começou a dar suporte na Doge porque a Doge é a cripto da galera. Mano, eu, eu, eu fico, juro, eu fico meio sem palavras assim, para começar a dar suporte numa criptomoeda publicamente, fazer o que ele fez, porque a galera falava de Doge e a galera não, não manja. Não faz sentido na minha cabeça, não sei nada de vocês aí do bloco. Nos cara, não faz sentido. Assim, a gente a gente se preocupa tanto em avaliar o que, que a gente fala, o que, que a gente apresenta, o, o que, que tem por trás da criptomoeda, não sei o quê. E aí o cara mandou que é porque a cripto da galera, sendo que a Doge, ela foi feita para ser nada mais, nada menos. Um meme. É. Quando você pensa numa meme coin, eu tenho certeza que vem o símbolo da Doge na sua cabeça. Você pensou, meme coin? É Doge. Vem o cachorrinho. É, olha o Dovin ali, ó. O Elon é um animal interessante. Gênio com G e gênio com J ao mesmo Temos um novo filósofo. Gaut não tá aqui. Gaut não tá aqui. Mas temos o filósofo Dovin hoje no canal, boa Dovin, muito boa, né? Olha o monte, ele falou, foi o jeito que ele achou para pagar os funcionários, pois é, pois é. É o André Juliano, você podia ter um USD de Dodge só para dizer que tem. A gente fica brincando aqui, cara, né? A gente acha Doge mal barato. Mas nenhum dos dois tinha doge. A Miriam falava, Me dá uma Doge de presente? Eu nunca dei uma Doge pra Miriam de presente. Né? Ela já falou: me dá uma Doge de presente, nem isso eu dei de presente pra ela. Ela <laughs> não deu. Não, eu acho legal, cara. Feita. Ela foi. Ela tem um propósito que é ser uma moeda da zoeira. Não é pra ser uma moeda. Não, vou dar suporte pra moeda porque ela é a moeda da galera. Não, cara! Não, cara, ó, que fiquei registrado que o Ed não me deu uma Doge até hoje. <laughs> pois é. Desde sempre. Ó, só o Miojo. Aonde o Gout estiver, ele estará orgulhoso, Dovin. Estará. Estará orgulhoso, Dovin. Ó, deixei a Doge de símbolo da minha Trezor. Antes de conhecer a Doge, porque já associar o meme. Olha lá. É dose, cara. Bom, vamos ver se continua né, esse suporte todo aí, em que pé que está desenvolvimento da Doge, porque o pessoal da Doge falou, não, vamos desenvolver, vamos acatar os desenvolvimentos, do as ideias do Elon Musk, do patrono, para endereçar né, o, o scaling, né, os problemas de, escala, de escalabilidade da, da Doge e tal. Essa foto aqui, ela é genial, né? Essa foto aqui é genial Genial E, cara Fizeram lá, né, uma Fee Policy Ela tá parada desde junho Meus amigos, desde junho Tá, A galera fez um, um levantamento Da movimentação, olha só 2017, desenvolvimento da Doge, pá 2021, olha, olha isso Zero continuidade Z... É é, é incrível trouxe aqui diretamente do github também, porque essa aqui é essa, esse gráfico aqui é da milx a milx eu não tenho acesso aos gráficos da milx, Estou confiando nesse que eles botaram aqui, colocaram a data lá eu não tenho acesso lá, mas a gente tem acesso, qualquer um tem acesso às contribuições feitas na doge diretamente no github, é público qualquer um entra lá e vê tá então tá aí. O que acontece? Criação. Baguncinha. Ah! Mais baguncinha. Italovic, valeu pelo sub. Tamo junto. Obrigado pelo Prime. Obrigado pelo Prime. Digo, bora também deu follow. Obrigado pelo, pelo follow. Olha só o que acontece aqui, ó. Esse recorte aqui é desse ano. Vou pegar o recorte desse ano, exato. Tá aqui esse ano. Olha o que já aconteceu esse ano. Quase nada. Muito pouco. Um pouquinho mais. E. Opa! Quebrei. Aqui, ó. Quase nada, muito pouco. Um pouquinho mais e. Final. Cadê? O que acontece nesse final aqui? E aí? Cadê os devs da Doge com a proposta parada desde junho? E cadê? É meme, né? É meme, não é? Só pode ser meme. Não é possível. Oi, Talovik. Boa, vamos para cima. Tins Team CFM, Team CFM aí, galera da Convex, galera da Convex Research, super parceira aqui do Morning Crypto. Bem-vindo, Italo... Italovic. Super bem-vindo, tá? Super bem-vindo. Bem-vindo a todos aí que que vieram através da... da Convex. É, quem é da Convex aí, deixa um "sei" de Convex. Não são muitos, mas é uma galera boa Uma galera boa, tá sempre com a gente aqui Todos os dias, levantando informação sobre cripto Boa, né? São todos ultra bem-vindos Ultra bem-vindos Ó, oh, Jegli, Rashid, Monte Boa, galera Então, se você olhar A, a movimentação do desenvolvimento Ó, oh, parou em agosto Esse Patrick Lauder Veio firme Aqui, ó oh. De maio a agosto para mim tá claro que é coisa do, da época era Elo, né? De maio a agosto, um pouquinho agosto, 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 agosto. Galera, de agosto pra cá morreu de novo. Ninguém tá desenvolvendo essa tralha da da Doge. Por quê? Porque a Doge é uma memecoin. E é isso. E não passa disso, nunca passou e dificilmente passará. Dificilmente passará. Mas tá aí, informação da Doge fresquinha para vocês. Uh, vamos olhar o Coin Market Cap da Doge. Aí, vamos ver. Fiquei curioso aqui se depois eu não olhei se a Doge foi pampada com com Elon Musk ou não? <laughs> é óbvio que foi, né? É óbvio que foi. Olha aqui de ontem para hoje. Com a fala do patrono. Olha só que, que coisa. É óbvio que foi pampada. É, faz sentido ter pampado? Faz sentido zero. Faz sentido zero. Se a gente vai observar o que está acontecendo no GitHub dos caras, não faz o mínimo sentido falar ah, porque a Doge é a moeda da galera. Eu devia ter aberto para a Doge. Eu não sei porque eu devia ter aberto para a Doge. Não para a Solana. Para ver em que pé que vai estar a tá Doge amanhã ainda. Oh, Douglas no mercado de ações, esse tipo de comportamento teria gerado pelo menos uma investigação. Teria. Não tenho dúvida. Teria gerado pelo menos uma investigação. Mas, no ambiente terra sem lei, absolutamente insano do universo cripto, esse tipo de coisa acontece. Tem solidez? Sinto muito. Sinto. Muito, né? Digo, bora. Salve, bom dia, beleza? Sobre Tesos. Não tá na pauta de hoje. Eu, não, ó, eu, eu prefiro, pra falar da Tesos, eu não vou falar nada dela hoje. Mas eu prefiro um dia aqui trazer como a Tesos funciona, como que tá o desenvolvimento, as coisas que o pessoal tá fazendo, que é o que eu normalmente faço quando eu falo de alguma, de alguma cripto em si. A gente, eu, eu não falo só dela, falar ah, isso aqui, não. Se eu for falar se é legal ou não é legal, eu vou trazer uma fundamentação no mínima sobre o projeto, beleza eu digo, mas eu vou deixar mais para frente hoje não é dia não agora esse dodge aqui não é meme não que dodge que ao do... ah, dodge tá falando do carro do que não sei e nada da de cred eu não trouxe de eu já falei da de Cred aqui um pouquinho já também do carro. É isso aí não é meme não do carro não dodge não é Esse não é meme não dojão é dojão dojão é dojão não importa o ano não importa o ano né bom vamos entrar aqui nos no na, aqui vamos falar de nft né já caminhando aqui para os encerramentos e a gente faz o sorteio de bitcoin de hoje, então a super rare. Ela, os preços dos NFTs lá dentro estão bombando. Então, se tem uma plataforma de NFT, que, onde estão os NFTs mais caros, estão na SuperRare. Tá? O que está que acontecendo lá? Saiu um gráfico mostrando que a SuperRare tem menos compradores, mas os mais caros estão lá. E aí, eu puxei o gráfico aqui que é direto da Dune, que a gente acompanhou a Dune algumas vezes, né? Então, os caras estão mostrando aqui em volume, né? Aqui da. da... volume mensal de compra de arte Olha só: Super Rare, Foundation, Makers Place, Non Origin e Async, ou Async. Olha a porcentagem da Super Rare agora no mês de outubro. Essa aqui provavelmente é relacionada próximo do depois do lançamento, né? Agosto a fevereiro desse ano teve um boom lá. Quando começou a falar muito de NFT, deu esse boom aqui. Então não é do lançamento. O lançamento foi para cá, né? E agora a Super Rare comparada com essas outras aí tá com uma Olha o market share dos caras. Tem então, um market share interessante aqui. Tem uma foundation que entrou aqui, né? Ó, a partir desse ano, praticamente, entrou uma foundation. A Non Origin, que tinha até 2018, até 2020, tinha alguma representatividade, caiu horrores como plataforma. Maker's Place está desaparecendo. Então a gente pode ver uma, uma mudança ah, em relação a, ao mercado. open si está absoluto. Né? Então, acho que eles tiram o OpenSea. E põem a Super Rare, que está em segundo, provavelmente. E tem uma movimentação muito grande. Então, o que, que eles falam? A, a Super Rare neste momento. É a que tem menos negociadores de NFT, mas é a que mais negocia em volume. Interessante, né? Muito interessante. Eu não tinha ideia que a SuperRare estaria tão bem colocada. Então os, os poucos super ricos de NFTs, muito provavelmente você vai encontrar esses caras na SuperRare. Ah, mas a Super Rare sempre teve uns NFTs mais mais elitizados lá. Não era, não era a casa da mãe Joana igual é o OpenSea. Não é. Super Rare sempre foi mais elite, mais ah, mais escolhido, né? Até pelo formato deles, né? A Super Rare é a você tinha que se inscrever. Eu não sei hoje, mas a Super Rare você tinha que se inscrever. Aí você ia passar por uma votação dos outros membros da Super Rare. Aí, se você fosse aprovado como artista, você poderia começar a publicar lá. Então era É a farfete dos NFTs. Digo, eu não conheço farfete, cara. Eu não sei, eu não sei. O farfete é que você fala farfete. Eu só penso em Pokémon. Eu não consigo, não sei. Para mim, Farfetch é Pokémon, cara. Poderia ser um momento do bloco, a gente vota e você aborda uma coin. Ah, então, mas a gente pode escolher uma coin? Pode fazer, a gente pode fazer na nossa governança, hein? Aborda, aí eu vou, pego os dados, porque assim, são mais de 6 mil coins. Aí vai o bloco e vota uma coin que eu não tenho a mínima ideia da existência dela, fica difícil. Eu não conheço né, são todo, tudo que está no mercado. Conheço alguma coisa de várias delas. Mas eu a gente poderia, por exemplo, fazer a votação. Aí eu pego o tema e vou fazer aquela pesquisa e levantar os dados. Como eu normalmente faço? Dá uma olhada da proposta dela, o que ela faz a equipe, o que, que o pessoal está desenvolvendo e tal, e a gente discute sobre o andamento dela para ver se faz sentido ou não ela ter o valor que ela tem, né? Porque como eu, falo, eu sempre falei aqui, esse não é um canal de investimento, né? A gente procura olhar o porquê das coisas, assim, e a gente procura ver valor, não preço, né? O valor das coisas, não preço, tá? Então, bom, é interessante, a, a SuperRare, ela... Ela sempre foi um marketplace de NFTs interessante, mas eu não tinha ideia da expressão dela no mercado, que era tão. né, como ela era, como ela era expressiva nesse mercado, eu não tinha ideia. Então fica aí a dica, vale a pena quem curte NFT arte digital, dá uma olhada na Super Rare. Realmente tem umas coisas muito loucas lá na Super Rare. Quem não conhece. Deixa eu, deixa eu pegar aqui. Ó. ó. Opa. Opa, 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 opa. Escrevi super errado aqui. Super rare. Tá aqui, ó. Tô abrindo a plataforma. Ah, então ela, a super rare. Ela sempre foi muito focada, desde o início, em colecionar arte digital. Não NFT como coisa de game, de jogo, não. Aqui só tem arte. arte digital em geral. Tá? E tem coisas muito bacanas. Aqui tem coisas. O que é arte, né? A gente pode discutir de novo. Entrar naquela O que é arte? O que é arte? Como você se identifica com essa arte? Ó, uma foto verídica aqui, ó e um pterodáctilo provavelmente arando a terra plantando porque os pterodáctilos faziam isso né? eles aravam a terra eles plantavam para sua própria subsistência né a Dinocoin é... eu lembro eu lembro cores e artes mais legais artes diferentes e é mas ela sempre foi muito focada em arte sempre foi muito focada em arte é uma plataforma muito legal Tá, eu acho muito bacana, eu gosto muito. Claramente plantando ovos, pode ser, pode ser plantando ovos, plantando ovos, claramente. Então por aí vai, tá? Super Rare fica aí para quem gosta de arte digital vale a pena, vale a pena ver porque tem muito artista bacana lá e de muito nome. Então se você quer lançar um NFT e, e você conseguir o seu cadastro ser aprovado na Super Rare você tem uma chance grande dos seus NFT serem comercializados por um, um bom valor. Porque é uma, é uma panelinha super rare mesmo. Tá? Não, é, não é fácil você entrar para ser listado. Você pode entrar a colecionar, mas ser listado como artista não é tão simples. O processo de curadoria dos caras é meio descentralizado, assim, meio, meio galera mesmo. Tá? Esse aqui foi comprado por 96 mil dólares. Né? Por exemplo, esse esse aqui né? pô vamos combinar que noventa mil dólares não é o salário anual de muita gente pô, muita gente muita gente, eu tenho que falar de muita gente, né aí para uma arte digital desse nap. aqui chegamos ao final, morreu a página, beleza, então o super Air tá aí. Beleza? Então vamos lá agora para os momentos finais da nossa live. Deixa eu abrir aqui o sorteio de hoje, dos mil sites de hoje. Né? Temos aqui ó, 28 participantes, são 73 bilhetes comprados. Lembrando é que a gente tem as apostas abertas e o sorteio também está aberto, que será encerrado em poucos segundos. Em poucos segundos. Então, quem está no chat e não pegou o seu ticket para o sorteio de hoje, preste atenção no chat aí. Pegue o seu ticket, porque serão os últimos instantes para que você possa garantir o seu ticket para o sorteio de mil sites de hoje. Temos 32 participantes com 79 bilhetes comprados. Eu tô vendo que o chat tá andando ali ainda, né? A galera tá pegando ticket. Lembrando que para pegar tickets no sorteio, se você tá no chat, é só digitar exclamação ticket, assim como o pessoal tá fazendo. Se você colocar exclamação ticket e uma quantidade na frente, você pode pegar mais tickets. Mas aí você usa seus bloquitos. O que, que são os bloquitos? É essa moedinha que você minera assistindo a live ao vivo. Tá? Então ó, estão chegando os participantes aí, pegando os seus tickets. Quando bater 100 mil, o prêmio vai cair para 500 sats. Oi, Inácio. A experiência aqui está mostrando que é o contrário. Tá passando tempo aparentemente. Aparentemente, o valor, a quantidade está subindo. Eu não sei o que acontece. A produção aqui é maluca, cara. né? Vai continuar, cara. Vamos, vamos ver. Espero, espero ter, ter meios. Espero ter meios de continuar aumentando as premiações. Por exemplo, por exemplo, amanhã teremos o episódio 110. Teremos o episódio 110. Em comemoração ao episódio 110 do Morning Crypto, sortearemos 10 mil sites. Olha lá. Que maravilha! Já estou avisando aqui de antemão. Amanhã o sorteio em comemoração ao episódio 110 do Morning Crypto serão 10 mil SATs. Eu não sei o que passa na cabeça da galera da produção aqui, mas está tá sorteando aí. Se a gente conseguir fechar mais patrocínios, se tiver mais subs tal, a ideia, inclusive, é aumentar a quantidade de SAT e eu não tenho nada contra. <laughs> tá? Então vamos lá, ó. Vamos lá. Já deu, né? Já deu tempo. Quem pegou ticket pegou, quem não pegou não pega mais. Ah, satis Jegli, Sat são satoshis. Satoshi é a menor unidade do Bitcoin. Um sat é uma parcelinha de um Bitcoin, cara. É um é Bitcoin. O sorteio aqui é de Bitcoin. É que a gente usa a SATs por unidade de medida. Para não falar que a gente está sorteando 0.0001000, a gente está sorteando mil SATs. Que é, é, é um Satoshi. Então, são, hoje são mil Satoshis. Amanhã serão 10.000 mil Satoshis. 10 mil Satoshis né e se o Bitcoin for, for para o espaço é pode ser o seu primeiro sua primeira seu, né? sua primeira parcelinha de Bitcoin aí por que não guarda a gente não sabe como vai ser amanhã né espero gostaria muito que esses Sats possam render um corcinho aí como o o o, o nomad tava Daqui falando estava falando dias um BTC quem sabe cara quem sabe você pode, tô trabalhando para isso. Espero, espero. Quem sabe a gente não chega aí a, a conseguir sortear um bitcoin um dia, cara inteiro, né? Satoshi é mini bitcoin, é. Pode ser também mini bitcoin, tá? Olá, <laughs> o Pirinho tá vendendo shout aceita bitcoin? Já tá aí, ó. Olha o shout aí, ó. O Pirinho, qualquer coisa fala lá no Discord, Pirinho. Entra lá no, no, no Discord lá, anuncia lá pra galera. De repente alguém aí, né, que tá querendo um carro, aí a galera, sei lá. Você se resolve lá, tá? Então, ó, já fechei. Vou parar de enrolar. Que rufem os tambores. E quem será o vencedor do sorteio de Bitcoin de hoje? <laughs> Parabéns. BCS, Já tô vendo aqui ó, na minha tela, o Léo estava com um único bilhete. E foi o um sorteado. Parabéns, Léo Lima. Parabéns. Vencedor de hoje aí do episódio 109 do Morning Crypto. Parabéns, parabéns. Agora tá no chat, Léo Lima. Já viu, né? Tá no chat, Léo Lima. Se o Léo Lima não aparecer nos próximos segundos, a gente já sabe. Apareceu? Cadê? Ah, mira volta tá aí, tá aí. Ah, o Léo Lima mandou aí aí aí, ó. Uma hora ia dar certo, Léo Lima. Uma hora ia dar... ó. O Léo Lima, ele tá pegando um Satoshi, jogando Counter Strike. E ainda conseguiu o aqui no Morning Crypto. Olha só que maravilha. Olha que maravilha. Léo Lima, super camper, pegou as manhas lá de mano. Vou ficar longe da zona de tiro para garantir aqui, né, <laughs> Léo Lima? <laughs> né? Léo Lima ganha sorteio e gasta no jogo. É, no sorteio gastando counter-strike, né? Por falar em counter... Ó, oh, pera aí, ó. Então, já vou... Deixa eu já fazer o pagamento aqui do Léo Lima, ó. Marquei como completo, tá, Léo Lima? Léo Lima e Kiko aí. Time bloco aí, jogando counter-strike por Satoshi, hein? Tá aí. Deixa eu já mandar aqui pro Léo Lima... Ó, Léo Lima, tô mandando pra você neste exato momento o link aqui. Obviamente, se a Twitch resolver entrar e me ajudar, senão vocês não vão acreditar que ela simplesmente não tá carregando as mensagens. Ah, carregou agora a parte de sussurro aqui. Léo Lima, tá lá pra você, tá na mão, meu amigo. Tá, já enviei, tá lá. Obrigado, obrigado aí por estar sempre com a gente. Obrigado aí por, né, estar tá lá no CS. Vou, vou falar de novo, ó. Nosso canal, eu não sei se o que e o Leo Lima estavam aí, na hora que eu falei foi bem no comecinho da live. Eu fui aprovado pela PGL para transmitir jogos de CS do Major que tá acontecendo. Fui aprovado. Nosso canal, cara, é Just TV, né? Foi aprovado pela PGL. Tem umas regrinhas lá, mas fomos aprovados. Tem uma autorização oficial aí, né, para transmitir os jogos de CS do Major. Tem umas regrinhas como comunidade, tr transmissão comunitária, né? Fiz inscrição lá assim, só fiz inscrição, falar, ah, os caras tão faz, vou fazer. Fiz inscrição. E aí os, recebi e-mail hoje de manhã. Hoje de manhã eu vi o um e-mail da PGL falando, oh, cara, beleza, tem umas regrinhas aqui, né? Pode fazer. Então, então. Eu vou ver, vou pegar uns jogos BR, não, vou, ó, ó, cara, é sacanagem começar às 5 da manhã, não sei, mas se tiver jogo BR, eu acho que eu vou entrar. E fazer, vou notificar e falar, galera, tamo junto. Aí eu abro lá no Discord, que Léo Lima, que manja do assunto, podem me ajudar a comentar os jogos se quiserem, se tiverem disponibilidade, a gente entra lá e vamos fazer aquela zona do bloco, né? A gente de repente pode marcar antes, fazer o. É... Por na stream mesmo e fazer um CSzinho antes, coletando um Satoshi aí. E aí quando for começar o jogo a gente engata o jogo da o jogo da galera pode ser legal pode funcionar né e aí pô pega um Satoshi jogando um counter e na sequência pega um jogo BR bacana Pra a gente assistir junto com o bloco né de repente pode pode dar certo vamos bora vamos ver vamos pegar um jogo que a gente combina lá na, lá, no, lá no Discord e vamos fazer, cara Eu achei, pô, tenho, tô liberado Podemos fazer sem ser taxado Na Twitch, cara Sem ser taxado pela PGL Porra Vai ser no mínimo divertido Vai ser no mínimo divertido Já que churras não dá Vamos pro CS Né? É o que a gente pode fazer E se, fazer um CSzinho Né? Pegando um Satoshi Aí pode ser mais legal ainda Né? Então é isso. O resto a gente combina lá no Discord. Vamos ficar de olho aí. Jogo BR. Acho que eu vou fazer... Pegar uma de experiência. Vamos ver o que acontece. Não sei, né? Não sei, né? Mas pô... Tamo no Major. Tamo no Major, cara. Esse é fato. É o bloco no Major. Né? Vambora. <laughs> então é isso, galera. Ficamos por aqui. Obrigado pelos subs. Obrigado pelas mensagens. Obrigado pelos follows. Pela participação de todos aí do chat. Tá, valeu valeu galera que ficou aqui até agora vamos começar o dia ótima terça para todos né então aí se cuidem lembre-se aí estamos no final de uma pandemia né juízo com seus investimentos um grande abraço até mais tchau Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Change for what? Change for what? Criptomoeda. Bitcoin, o que é isso? Creptomoeda. Bitcoin O que, que é isso? Criptomoeda Criptomoeda Bitcoin O que, que é isso? Criptomoeda Criptomoeda Vitório Pampa